Essa convidada de hoje é uma fisioterapeuta especializada em saúde perinatal, sexóloga e coach em relacionamentos. Com uma atuação diversificada e inovadora, ela tem sido uma voz proeminente na quebra de tabus e preconceitos em torno de temas relacionados à saúde sexual, bem-estar e sexualidade. Hoje vamos discutir questões como vida sexual saudável, pompoarismo, sexo na terceira idade, empoderamento feminino. E dicas para relacionamentos duradouros. Com vocês, Kátia Damasceno. Sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Pod People. Um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir gente. Gente que faz, gente que acontece, gente que inspira. Nossa convidada de hoje é a sexóloga Kátia Damasceno. Tudo bom, minha Tudo querida? Olha, que alegria, que prazer estar aqui nessa bancada hoje. Bom, olha, primeiro agradecer por você atender nosso convite. Obrigada. Muito obrigada mesmo. Eu sei que sua agenda é complicada. Mas a gente fazia questão de te ouvir. A questão foi toda é. minha, de verdade, gente. <laughs> Tudo bom? Boa noite. Boa, Boa noite, noite, Kátia. Boa, seja Alex. muito bem-vinda. Obrigada, tá? obrigada. Vamos lá, minha querida. Eu queria saber um pouquinho é, de como foi essa trajetória, porque você ousou fazer uma coisa que eu acho maravilhosa. Você ousou falar de sexo é, numa sociedade que ainda é predominantemente conservadora Sim. e desinformada. Porque duas coisas, a desinformação leva ao preconceito e o, precon, o preconceito está aí na, nessa atitude. Como é que foi esse início, Kátia? Como é que você enfrentou isso até chegar onde você chegou hoje? Eu acho que o maior desafio. O primeiro grande desafio não foi nem enfrentar a sociedade. Foi enfrentar a mim mesma. Uhum. Porque eu tinha um bloqueio comigo, pro uhum. pessoal muito grande, de falar sobre sexualidade. Eu sou fisioterapeuta. Uhum. Me especializei na área pélvica. Filha de pai militar, criada dentro da igreja. Por isso que eu já bati o olho aí na sim, sua sim, medalhinha. Sim, sim. <laughs> Bem maravilhosa. E, então, eu tinha muitos preconceitos. Dentro da minha casa não se falava sobre sexualidade de forma alguma. Eu quando eu menstruei, eu não sabia nem o que, que era aquilo. Eu achei que eu tinha machucado no parquinho, que todo domingo a gente ia brincar na casa da uhum, avó, aqueles isso. primos todos, e a gente passou o dia brincando, brincando, e à noite eu fui tomar banho e tava sangrando. Aí eu chamei minha tia, que eu fui dormir na casa da minha tia, eu falei: "Tia, eu machuquei". Aí ela onde? Aí eu baixei a calcinha, ela: "Ai, que lindo". E Eu eu tô morrendo e ela tá achando lindo, o que que <laughs> é tá acontecendo? Verdade. Porque ninguém, nunca tinha me explicado nada sobre aquilo ali. Então, foi azinha, primeiro eu Aí ela foi, chegou para mim com um absorvente gigante, que só tinha um Imenso. modes. Exatamente. Isso. Só existia Não esse. Quase um travesseiro, livre, né? Era aquilo ali. O Não, livre, que era um negocinho tins. Hoje em dia tem tins, tem pequenininho, tem querfre. Não, antigamente era aquele que começava no umbigo e terminava na base da coluna, aqui atrás. É. Aí eu olhei para aquilo, ela me deu aquele negócio, não me explicou nada. E eu falei, nossa, que band-aid grande. <laughs> falei, devo estar muito machucada mesmo. Ah. Aí que que eu pensei? Ah, no band-aid, quando você tem um machucadinho, você coloca a parte do algodãozinho para cima. Foi o que me salvou, porque eu podia ter botado a parte do adesivo para cima. Se... ninguém, ah, te ninguém me explicou. Não, te deu não é. ninguém me explicou. Me deu e... Eu tô no banheiro rindo. E eu, gente, eu tô morrendo de... mesmo, que o band-aid é grande. É. <laughs> e foi assim: então, meu primeiro contato com a menstruação. E aí eu lembro que a família toda ligou pra casa da uhum. minha tia para me dar os parabéns. De parabéns, que, né? você ficou mocinha. Hum. E eu, gente, o que que tá acontecendo? E meu e ninguém pai, explicava. ninguém explicava. Nem que você ia ter que trocar não, aquele band-aid. Ninguém... Band não, de tempo não, em tempo. não. E aí daqui a pouco liga meu pai falei, o que está acontecendo? Alguma coisa. Agora a família tá toda está ligando, ainda. né? Meu pai ligou e falou bem assim: você toma cuidado a partir de agora. Eu falei, gente, eu machuquei, ainda estou levando bronca. O que está que acontecendo? Então, não tinha nenhuma conversa sobre sexualidade. Me formei, fiz a você minha. Você escolheu fisioterapia? Escolhi fisioterapia. Uhum. Eu... Mas não pensava de ser uma fisioterapeuta não. voltada para região. Não, porque nem de existia Perínio, nada. Né? Uhum. Nem existia fisiopélvica. É, o É, fisiopélvica. Então eu fui para a faculdade de fisioterapia, me encantei ali pela físio logo no começo, uhum. porque assim como a medicina, a físio também tem várias áreas. E a gente acha que fiso é só ortopedia, pois é. mas não. A gente tem físio hoje em dia de ATM, tem é. fiso respiratória, tem fisiopélvica, pélvica, tem físio. para paralisia facial, tem físio para todas é as áreas. E eu sempre gostei muito de grávida, eu sempre gostei muito da área de gineco. Falei assim, ah, quem sabe eu vou fazer medicina ou você gineco psicologista ou pediatra, alguma coisa que tivesse a ver com gravidez ou com infância. E aí, na físio, eu tive uma aula durante a faculdade. Tinha um livro apenas no Brasil, era Fisioterapia Obstétrica. Um livro, da capinha só... amarela, só uhum. esse. E eu me encantei com aquilo ali. Falei, ah, eu vou seguir nessa área. Então, dois anos depois, eu fiz a minha primeira pós nessa área. Comecei a atuar, então, na área de físio, para reabilitação do assoalho pélvico, para parto e pós-parto. Tudo lindo. Uhum. Montei a minha clínica com as minhas gravidinhas. E mulher sabe como é que é, né? Passou cinco minutos a gente junta. Vem o Começa assunto. Um Vem. Você esgotou hum. todos. Já falou das gradas, do bercinho, da caminha, da cadeirinha. Da, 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 da. Chega no, no assunto que eu falo, no assunto nhanhanístico. Nhan -nhan. No assunto nhan... E corta para minha vida pessoal. Eu uhum. casei com o meu primeiro namorado, porque eu tinha uma autoestima muito baixa. Uhum. Eu sou ruiva original de fábrica. Então, você se alaranjada num universo onde todo mundo eu é falo. Loura, ou Morena é Lourinho, ou é Preto. moreno. No máximo tem um olhinho puxadinho é. aqui. Menino, num colégio de 900 alunos, só tinha você eu era e meu irmão. Né? Totalmente. Então, eu tinha uma autoestima muito baixa ali. Tanto é que eu falo, eu me tornei a aluna CDF da uhum. sala. Porque ou você é o popular, ou você é o bagunceiro, ou você é o mais bonitinho, ou você vai ser o CDF ali da sala. Isso foi o que sobrou para mim ali, né? Ainda bem, né? É. Ainda bem. Eu falo, aliás, eu sou CDF mesmo, né? Cu de Ferro e Cátia Damasceno Ferreira. Então, é literal. CDF literal. É. Já Exatamente. veio no nome. Era o destino. Era o destino. Comecei, então... Ali, com essa, aliás, com essa minha autoestima muito baixa, comecei a namorar, casei com esse primeiro namorado por pura falta de conhecimento, de autoestima. E é por isso que eu acho que hoje eu falo tanto a respeito disso. Isso da autoestima, Porque quando é, a gente é se conhece, nós fazemos escolhas melhores. e com a insegurança é uma coisa muito S grande. É libertador. É libertador. Libertador. Me casei com esse primeiro namorado, tivemos dois filhinhos ali, me divorciei. Então, quando eu tava dando aula pras minhas grávidas, eu estava recém-divorciada. Ou seja, eu estava só no conhecimento empírico do material. Uhum. Falei, gente, que o que essas mulheres estão falando? Que esse negócio que tá mais apertadinha, que tá mais lubrificada, que o marido tá achando mais gostoso. E eu aqui que será isso que elas estão uhum. falando? Que até para mim, relação sexual não era uma coisa agradável. Prazerosa, não, né? Não, não era, era quase uma obrigação era do casamento. Ela... Fazia parte de um próximo. Veio no pacote. Uhum. Veio no pacote ali e beleza. E aí eu falei, você quer saber de uma coisa? Eu vou começar a treinar esses exercícios aqui. Vai que em algum que você momento... você aplicava nas mulheres, mas nunca tinha sido. aplicado. Só pela uma questão da saúde mesmo. Da saúde. Mesmo. Parto Entendi. e pós-parto. Uhum. Era para isso que eu tinha estudado. Sabia dos outros benefícios, mas tava divorciada você tava ali profissionalmente é. desconectada, desconectada. Da, da, tua, da minha sexualidade da tua sexualidade estava é. trabalhando estava com melhorando com a sexualidade grávidas. das mulheres mas e... sem saber porque eu não fui uhum. para trabalhar a sexualidade Entendi. eu fui para trabalhar o assoalho pélvico para o momento do parto uhum. esse era o e ao decorrer difícil. que você ia trabalhando com elas elas vinham trazendo um retorno de algo que você ficava meio assim Curiosa. que coisa é isso não, é as, Por paci que que tá as acontecendo? pacientes começaram... e elas estão gratas a você. Ah. E as pacientes começaram a, a, a é. ser terapêutica para ela. E outra, mulher quando gosta de uma coisa que que ela faz? Fala para conta para a a amiga. Uhum. Aí começou a contar para as amigas, as amigas que não estavam grávidas começaram. Mas você dá aula para quem não tá grávida? e eu Claro. Sempre Lógico, Me meninos pequeno, divorciada, cheia de dívida, hum. cortando minha conta d'água, cortando minha conta de, de luz. luz. Falei: "Minha, você trabalha com quem não tá grávida? você dá aula de, na época chamava pompoarismo". Eu falei: tá "Atende o telefone? Eu, claro. Uhum. É que é o seguinte, a próxima turma tá lotada, <laughs> mas deixa seu telefone, o telefone que logo vou entrar assim em contato com você. Assim que abrir uma nova turma eu te ligo. Aí desliguei o telefone, olhei pra cima, buscar. falei, senhor, será que é isso mesmo? Falei, vou fazer só essa turma aqui, porque estão cortando minha água aqui esse mês uhum. aqui. Mas só essa, manda a grávida pra mim. Beleza. E nessa eu fiquei. Comecei, então, trabalhando com o curso de pompoarismo. Minha primeira turma tinha quatro alunas. Essa que ligou, uma amiga que ela trouxe, a minha mãe e uma amiga minha. Okay. <laughs> Já encheu. Okay. Que era para não ter só duas alunas e na fala, turma. não fala, mãe, não me chama de filha. Não, não e era para ser uma é. coisa bem exclusiva é. Que é exclusividade, mesmo, você pode é. cobrar é. mais é tem caro. Tem até uma pulseirinha lógico. VIP pra participar da turma. <laughs> Mas isso a gente vai aprendendo com o tempo. Uhum. E aí comecei, então, trabalhando com... Os exercícios de pompoarismo para quem também não estava gravidinha. Isso foi passando um ano, dois anos. E como é que você pegou essa coisa do pompoarismo? Porque era uma coisa que as pessoas falavam muito, mas assim, há quanto tempo tem isso, mais isso ou menos? Isso tem 20 anos. Era muito pouco. Muito se pouco. Se falava nisso e tinha muito pouco, os profissionais que Faziam sim, e uhum. quando a gente via era sempre na revista, isso. na nova que depois virou Cosmopolitan. Que desapareceram as revistas, é. e a, Marie e a, Marie a, gente... a Marie Claire também. Marie Claire fazia é. muito. Que isso, assim. tinha alguma Marie coisa, Claire, né? eu não, não, não tinha acesso a Marie Claire, era é. muito cult. Entendi, é, Claire, aí já era... era nova, era nova, era nova uhum, na lembro, época. Lembro, lembro. Então, assim, a gente também não tinha tanto acesso à internet. assim a internet estava começando, com gente, tava começando. Mas tinha, ouvia-se falar da palavra pompoarismo. Isso. E aí tinham pessoas que trabalhavam e eu falei: não, eu sempre, como gostei de estudar, falei: vou fazer esse curso desse negócio aí. Aí eu juntava com as técnicas da fisioterapia. Falei: mas está falando mesmo um músculo aqui? Nós estamos falando de períneo. E fui sempre adaptando aí, trazendo para a área da fisioterapia. Uhum. Mas quando eu entrei na internet. É, a palavra ginástica íntima, como a gente conhece hoje, quem criou essa palavra fui eu. Uhum. Por quê? Porque quando a gente entrou no Facebook, que ia fazer os anúncios para o curso uhum. de pompoarismo, os anúncios eram sempre bloquea bloqueados, bloqueados pelo Google. Por causa é. do sempre. nome, por pelo, causa da tem palavra tem o estigma da sexualidade, uhum. não é? Então eu acabei criando esse novo termo ginástica, ginástica íntima, íntima, que hoje é utilizado aí em toda e a aí consegue ser divulgado e a gente consegue trabalhar. Que na realidade é isso mesmo, é, né? Mas é isso. É, é, uma ginástica é você trabalhar os músculos, da musculatura, a musculatura, do pélvico, assoalho pênis, que acaba favorecendo atividade sexual. Exato. Uhum. Mas eu vou voltar na história Vamos. de como eu comecei com a sexualidade, que tem muito a ver com essa medalhinha aí. Uhum. Eu cheguei então, desenvolvendo, tá, ah, você trabalha com curso? Trabalho com curso. Uhum. E aí eu descobri que quando eu tinha os acessórios, eu conseguia vender por um precinho mais alto, fazer uma rendinha extra. Então uhum. comecei aí no sex shop, comprava os acessórios e, e vendia para as minhas alunas, também. porque elas morriam de vergonha de... de ir no sex shop. Falei então, beleza. Comecei ali. Porque, gente, eu, eu acho que o empresário ele tem um instinto dentro dele. A gente é. vai sempre dando um e jeito. E vamos criando gente... as formas. Sempre. Criando cada vez mais Empreendedor, só. né? Empreendedor. É, o a, gente isso, a gente primeiro vira empreendedor. Depois a gente vira empresária. Você tinha já esse espírito é. de empreendedor. Sim, desde muito nova. E, então, no sex shop, comprava. E fiquei amiga da dona do sex shop. Hum. Aí ela falou assim: "Ó, oh, Cátia, tem uma noiva aqui que ela quer fazer uma despedida de solteira esse final de semana, você faz". Eu falei: "Como é que é esse negócio?". <laughs> Me explica aí rapidinho, Me explica. que eu ela tenho que, ela... que pagar a água". Isso. Hum. Ela falou: "Então, é a mesma coisa que você ensina lá no seu curso". Eu falei: "Só tem mulher", com aquela cara de desconfiada. Ela: uhum. "Só mulher". Eu falei: "Tem certeza?". Ela: "Tenho certeza". Eu falei: "Para quando que ela?". "Daqui 15 dias". Eu falei: "Claro, querida". Dá tempo. tenho 15 dias para inventar é. alguma coisa? É. Eu certeza. faria amanhã, não vou fazer em 15 15 dias. Farei em 15 dias. Falei, mas vamos fazer o seguinte, ó, vamos chamar de despedida de solteira. Só tem mulher, por que, que a gente vai chamar de despedida de solteiro? É verdade. É né? verdade. Aí ela fez essa mesma carinha e falou, é verdade. Falei, então tá bom, despedida de solteira. Fiz então ali a minha primeira despedida de solteira, que nada mais era do que um monte de amigas reunidas, e eu ensinava elas a fazer uma dancinha, alguma coisa do gênero, pra noiva poder uhum. utilizar no dia da lua de mel. E as amigas davam... Lingerie para noiva de presente. Fala, ah, então vamos mudar o ah, um nome. Legal. Daqui Ficou um tempo vamos até mudar de solteira o nome. É mais útil. Mais útil. Não ficar aquela coisa de fica pinta a cara e, é. e bota para pagar vexame. É não. Ridículo, né? Eu já defendi muita noiva, né? Uh -huh. Falei assim, ah, a noiva tem que desfilar. Eu falo, meu cachê não tá incluso aqui, gente. Fica vendo a noiva pelada aqui, gente. Não. É, isso mesmo. Já basta a minha lá. época de consultório, é. aí. Isso então eu mesmo. defendia muito as noivas assim uh -huh. nesse sentido. Eu falei, ah, então vamos fazer o seguinte, vamos colocar, então, o nome chá de lingerie. Chá de lingerie. Chá de Adorei. lingerie. Ela é criativa. É. é. Ela ia muito criando criativa, sempre os <laughs> nomes. Muito criativa, muito ginástica sexual. Ginástica íntima. íntima. ginástica chá. íntima, chá, chá de lingerie. De lingerie. É. Uhum. E aí o que acontece? Uma vez eu cheguei numa casa lá em Brasília, num bairro muito chique, numa cobertura muito chique, e a mãe da noiva que me recebeu. E uhum. nesse dia eu estava com um crucifixo que meu pai me deu de presente de 15 anos. Por isso que na hora que eu olhei a medalhinha da Nossa Senhora eu lembrei na hora dessa história. Eu estava com o crucifixo, ela foi, abriu a porta, muito soberba, olhou para mim, olhou pro crucifixo e falou, ué, você reza? Eu falei, por quê? Você não dá, não? <risos> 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 e aí, naquele momento, eu entendi que eu poderia rezar e falar de sexualidade com a não mesma problema. significância. Nada do que eu estava fazendo era errado, mas levaram-se dois anos para que eu conseguisse vencer uhum. isso dentro de mim. Aí fiz minha apresentação, peguei meu dinheirinho, fui -me embora para casa e eu lembro eu dirigindo para casa e conversando com Deus. Eu falava: Senhor, tem dois anos que eu peço pro Senhor mandar grávida para mim. E o senhor só manda essa mulher safada aqui. gente. Olha, mas é o seguinte, eu tô com aquelas duas crianças, eu preciso alimentar aquelas duas crianças. Então é o seguinte, eu vou aceitar, eu vou receber, mas agora você manda, porque agora eu vou trabalhar com ela. Agora virou a chave. Agora o senhor vai ver só. Eu aceitei. Eu aceitei e quando eu aceitei a minha carreira deslanchou. Perfeito. Deslanchou muito. Então a gente trabalhar com a aceitação. E é isso que eu, por isso que eu falo com tanta naturalidade sobre sexualidade, porque isso foi tão reprimido na minha vida e eu tive tantos problemas emocionais, sexuais na minha vida que eu não quero que mais ninguém passe eu por entendi isso. Perfeitamente. Sabe? Perfeitamente. E a gente quando pode... caiu a tua ficha, é que você notou, tipo assim, tô livre, né? Tô livre. E não é pecado, não né? Não é pecado. Até porque exatamente. todo não mundo é tem errado. muito esse tabu, né? E muito pelo contrário, é abençoado. Porque uhum. tá lá, crescei-vos e multiplicai-vos. Eu brinco, eu só ajudo na parte do multiplicai-vos. Exatamente. E algumas ou, ou então vezes multipli... na parte do crescei-vos também. É, crescei-vos também, mas crescei-vos. Entendeu? Ai, não. É. Entendeu? Entendi, entendi. Mas eu estava pensando que quando você fala é, não só o sexo para reprodução, mas o sexo como um, um prazer, um, um prazer. carinho, um alto carinho, ou uma. Uma coisa que te faz bem. Mais do que isso. quando Eu, eu brinco muito, mas quando eu falo do crescei-vos e multiplicai-vos, quando eu falo de crescimento, é o crescimento individual. Claro. Eu só me descobri mulher, eu só me descobri uma adulta quando eu entendi a minha sexualidade. Quando eu descobri que dava para ter prazer no sexo que não era só uma reprodução só obrigação só reprodução que não precisava ser desconfortável que não precisava sentir dor que não precisava ser desgastante mentalmente que, que não era algo sujo pra... que não era sujo que não era pecado que não era proibido que não tinha nada disso sabe então quando eu entendi isso daí como ficou tudo mais leve mas qual foi o momento que caiu a ficha que você começou a praticar o que você Passava para as mulheres em você. E você falou: nossa, funciona. Isso realmente demorou, hein? <laughs> Trabalhei com essas poucas grávidas é, e elas vinham com tanto prazer e não descobria isso. Você sabe que eu nunca contei isso aqui assim, né, gente? Vamos hum, contar, hum, vamos contar. Vá, vá. Foi assim: corta lá para eu começar a treinar os exercícios e só no conhecimento empírico. A mulherada nhanhando e eu só aqui. Uhum. Que legal. Uhum. Mas falei: vou treinar esse negócio. Comecei a treinar. Beleza. Um belo dia fui ficar com um rapaz, primeira uhum. vez. Depois Gente, de separada, separada ganhar separada, vida, trabalhar. Trabalhando. Barato. Mas assim, eu casei com o primeiro namorado. Eu comecei a namorar com 17 anos Muito e fiquei bem. com ele até os 27. Dos 17 aos 27, aquela exclusividade Didinho. holística, entendeu? 10 é. <laughs> <Dez risos> aninhos ali, ali eu conheci, ali eu permaneci, ali eu me divorciei. Dos de 27 até os 31, foram quatro anos, digamos que, de colhendo material para o meu trabalho, hoje Pareceu em um dia. Para seu despertar. Ah. Exatamente. Despertar. Hum. E aí, a primeira vez foi muito interessante. Porque, lembra? Tinha autoestima baixa. Uhum. Então, o que, que eu tive de. Não tinha esse negócio de. Da Mete, de celular, de rasta. Polo. Não, nós tínhamos que papear, nós tínhamos que papear. Tinha uma que ter balada. uma relação social ali Tinha. forte. Sim, então, o que, que eu fui fazer? Conversar com os caras. Foi assim que eu comecei a desenvolver a habilidade de comunicação. Uhum. Né? Então, eu ia conversando. E eu descobri que quando eu falava alguma coisa engraçada, o cara ria e o riso abre muitas portas e a como, gente né? sabe uhum. disso endorfina canais dopaminérgicos a gente aprende mais com o riso hoje eu já estudei sobre isso na época era altamente intuitivo na... Empírico, você quanto via mais você que ria funcionava. mais prazer você sentia também e o cara mais ia se soltando é. eu me soltando e aí eu pensava cara eu não sou bonita eu não sou a mais bonita da balada, não sou. Então eu vou ser divertida e se eu conseguir ir pra cama com o cara, eu tenho que mandar sou a muito mais bem. Eu mais competente. Porque é. já pensou? Se eu tiver que toda Perfeito. vez sair, conversar, eu, né? Dava muito trabalho. Falei, vamos encurtar o caminho aqui assim. Aí eu tchava, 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 java, java, tchava, ia treinando meus exercícios. Aperta, solta, aperta, solta, aperta, solta. Fui treinando, treinando, treinando. treinando. Aí saí com o cidadão a primeira vez. Beleza. Aí tô eu lá, tan -tan -tan, sentei, fiz o meu, aperto e solto. Na primeira vez que eu dei aquela apertada, o cara levou um susto e falou, o que foi isso? Eu assustei também. Eu falei, o que foi <laughs> isso o quê? <laughs> que assustadíssima. Ah. Aí ele, o que foi isso que você fez? E o que foi que eu fiz? Porque eu também tava aprendendo, ah. também estava é. conhecendo. Hum. Aí ele, não, isso aí. Aí já deu tempo de raciocinar aqui, uh -huh. né? Aí eu falei, isso? Aí dei uma apertadinha de leve. Aí ele, isso. Isso! Hum. Eu. Hum. E você gostou? falei, mas não é toda mulher que sabe fazer isso. Ele, não, nunca fiquei com nenhuma mulher que dá conta de fazer isso, faz de novo. Ah, minha amiga, no que ele falou, faz de novo, Pronto. eu falei, diferencial é de dif mercado! Exatamente. Agora a autoestima uhum. subiu. Aí, querido. Não, e a primeira vez que eu escutei um cara falou assim: nossa, como você é gostosa! Eu juro que eu olhei pro lado pra saber se tinha mais vida. alguém. Não, só sou eu mesmo, acho que é pra mim é, esse como, elogio. Isso é pra mim. Uhum. Então, realmente, eu fui construindo a minha autoestima uhum. através da descoberta da minha sexualidade. E qual não foi minha surpresa quando eu descobri que aquilo era deliciosamente gostoso Também de se pra praticar? Você. Uhum. Também para pra você. Não só pro outro. Não, né? rapaz, quando eu descobri para mim, uhum. amiga, amiga. <laughs> Ai, gente, olha. O mundo mudou. Não, ó, chega o a mundo... dar um. Um negócio. Assim, porque é muito bom, é muito. Ter orgasmo é, é uma das maiores e melhores sensações dopaminérgicas Ex exatamente. do nosso organismo, sabe? Você libera endorfina, você libera serotonina. serotonina. Porque o que é um orgasmo? Para galera que está daí. Vamos lá. Quando a gente fala de ciclo da resposta sexual que todos os seres humanos têm, mulheres, homens passam iguais. Tem uma pequena diferença que eu já explico. Nós passamos por quatro etapas: desejo excitação, orgasmo e resolução, seguido aí por um período refratário. Qual que é a diferença do homem e da mulher é que no homem o desejo vem mais rápido, a excitação vem mais rápida, caracterizada pela ereção, o orgasmo vem mais rápido, às vezes rápido demais. demais. Uhum. E aí a gente tem a resolução. A diferença é que ele tem um período refratário longo. O que, que é isso? O tempo que ele precisa entre uma ereção e outra é maior. A mulher não. Ela demora um pouco mais a ter desejo. Demora um pouco mais Vai a ter excitação, que é a lubrificação. Demora um pouco mais para ter o orgasmo. Mas uma vez que ela teve o primeiro, querida, rapidinho ela tá pronta para o próximo. Esse período refratário é muito curto. É curto. Por Eu isso a que a longa. mulher é multiorgásmica. Então quando a gente fala da importância de preliminares é exatamente para que a gente consiga juntar o tempo o, o tempo, tempo dele com o nosso o timing, porque aí como o homem é mais rápido, a mulher demora um pouquinho mais, se ele já excita quando eles partirem para algo mais intenso, então, então no mesmo patamar no mesmo, mesmo, nível. No mesmo ninguém fica sozinho. O, o que é a resolução? Resolução, então, vamos lá. Desejo, desejo, excitação, orgasmo, orgasmo resolu resolução. Resolução é aquela do ah, tá. É aquele é a hora momento... do relaxamento, relaxa relaxamento. relaxamento. Perfeito. Quando a gente fala hormonalmente, o que, que acontece? Um orgasmo nada mais é do que uma modulação hormonal dentro do nosso organismo. Então a gente vai tendo, primeiro, um pico de adrenalina uhum. quando a gente tem taquicardia, uhum. dilatação da pupila, a respiração fica mais ofegante. Contratura muscular. Um orgasmo nada mais é do que uma contração muscular ali intensa. intensa chegando a ter, algumas vezes, até espasmos de extremidade. Da, a galera que fala de câimbra, coisa <laughs> maravilhosa. Deu câimbra nos dedinhos, aí você vai confundindo. Assim, isso mesmo, né? isso mesmo. E depois vem a resolução que é a hora que entra aí. Endorfina, serotonina, que, que são os hormônios né? do relaxamento. Uhum. Então, nada mais é do que uma modulação hormonal. O que, que é difícil? De... Mas, Kátia, se é tão simples, por que, que não é toda mulher, que os homens eles têm uma facilidade maior em ter orgasmo? É raro um homem ter anorgasmia. E o que é uma anorgasmia? É uma ausência de, de um orgasmo. De então os homens têm uma condição bem mais difícil de anorgasmia do que as mulheres. Nas mulheres, essa anorgasmia, ela pode acontecer aí por alguns motivos, mais cerca de últimos estudos aí. 30%, 40% das mulheres nunca experimentaram um orgasmo na vida. Não sabe como é que Não é. Não tem nem noção. Não tem noção para que rumo vai, para que rumo que termina. E eu digo... Elas cons... Aí se contenta com o que está é, tendo. Está tendo tem, isso. Tem. Acha que o mundo é aquilo ali. Ou ainda, muitas vezes tem um orgasmo, que é um orgasmo clitoriano, que tá valendo, gente. Uhum. O orgasmo é o orgasmo. Eu falo, não interessa da onde ele veio, minha filhinha. O que Mas importa veio. é que ele chegue. Exatamente. Entendeu? Se ele veio pelo <laughs> clitóris, se foi estímulo vaginal, se foi estímulo anal, se foi um estímulo imaginário, se foi um vibrador do outro lado do mundo. Não interessa. O importante é que ele chegue. Isso mesmo. Né? Porque a sensação vai ser. A mesma aí dentro do nosso organismo. Agora, 40% das mulheres não sabem o que, que é isso? Aí fica comparando, aí entra na questão da comparação. Aí quando compara, faz o quê? Aumenta a ansiedade. O que, que a ansiedade faz? Joga o orgasmo lá para longe. Eu sempre comparo o orgasmo como uma piscina que tem uma bolinha dentro. Quando você quer chegar perto da bolinha, se você ficar batendo muita mão na água, quanto hum. mais você bate, a bolinha mais, mais ela afasta. Quanto mais tranquilo você vai, mais você consegue chegar Pegar perto. A ansiedade é uma das piores coisas para o orgasmo, tanto feminino quanto masculino. Nos homens, a gente pode ter problemas de ejaculação precoce, precoce causado exatamente. por conta da ansiedade. E nas mulheres, a ausência do orgasmo, a anorgasmia. Então, relaxar e parar de comparação, porque minha amiga diz que treme as pernas. Eu falo, minha filha, o nome disso daí é Parkinson. É. <laughs> se fosse só, tá isso, se tremendo. De uma forma, vai sentir de uma é. forma. E outra. Quando a gente tem um orgasmo, eu falo, eu ainda brinco assim, ó. Você vai ter, tem dia que você tem um orgasminho, tem dia que você tem um orgasmo, tem dia que você tem um orgasmão, Não. né? Mas o seu orgasmo, ainda assim, ele pode acontecer de várias maneiras diferentes. Então para de comparar. Não é porque sua amiga sentiu aquilo, ou porque você leu aquilo outro, que o seu tem que ser daquela forma. E para aquela pessoa foi bom daquele jeito, para outro vai ser de outro jeito. Com outro estímulo. Exato. É igual carro. Às vezes você sabe, às vezes não, você sabe como é que o carro funciona. Você precisa de um volante, de um câmbio, Exatamente. né? Mas às vezes você vai ter um carro que é um carro manual, às vezes você vai ter um carro com cinco marchas, às vezes com quatro, às vezes com seis, às vezes a ré é para frente, às vezes a ré é para trás. Mas todos Mas te levam a qualquer lugar. Levar. É igual a parceria. Às vezes você vai pegar um parceiro que te leva de um jeito, uma parceria que te leva de outro jeito. O que importa é que o carro é você. Você é o carro. Você que tem que saber como é que você funciona. Por quê? Porque se você sabe como é que você funciona, qualquer piloto que entrar, querida, te leva até onde você quer chegar. E não simplesmente. Colocar o teu orgasmo Na mão nas mãos do dos outros. Eu digo, orgasmo a gente não terceiriza. A gente tem que ser dona a dele. A proatividade. O outro entra pra ajudar. Você tá falando uma coisa interessante, Kátia. É mais ou menos como se você se conhecendo, conhecendo seu corpo, seus desejos, suas vontades, você GPS pro outro que tá chegando. Exato. Você conduz Para onde tem que ir, mas com autoconhecimento. Claro. Se você não se conhece, qualquer você piloto vai... que entrar no carro vai fazer o que quer. O que Exatamente. Exatamente. Você que tem que ser o comandante. Exatamente. Ali. E você viveu essa experiência? Porque, por exemplo, é, eu acho que as mulheres têm muita essa coisa de não dizer o que querem. Como se a figura do homem fosse uma coisa é ele que sagrada, tem que comandar, né? né? E que tem que conduzir. E acho também que isso acontece com casais homossexuais. Sim. Que acabam. É, padronizando essa, esse erro dos éteres. Que é achar que vai ter um que vai ser o... Sempre o o comandante o da, da relação. É horrível isso, né? Porque para ser livre... É, eu sempre fui uma pessoa, não sei se é por causa do meu signo, mas eu sempre soube exatamente o que eu queria. Então, se a mão viesse por aqui, eu já virava para ir para lá. Se a, se a língua ficasse por aqui, eu já desviava. E, às vezes, tinha homens que tornavam e voltava Chegou uma hora e eu falei, querido, deixa eu te falar. Eu sei que por aqui vai dar melhor, mas tudo bem para você? Não é manual? <laughs> Era quase eu já li o meu manual. Tá Era aqui, quase ó. isso. Mas eu depois fui perceber que eu tinha amigas e foi você falou isso? Eu falei, mas como? Por que não? não? pode falar? Porque meus pais, com relação sexual da gente, eram muito liberais. Tipo assim, ah, só façam bom. aquilo que der prazer para vocês. E meu pai tinha uma coisa, Cátia, fantástica. O negócio está com 88 anos. Quando eu saía... Minha mãe também. É? é quando, minha mãe está com 86. Quando eu saía com, saía com um cara novo, não sei que lá, ele ia me levar na porta, ele pegava um dinheiro, que hoje seria o quê? 50, 100 reais. Se não tiver bom, pega um táxi e volta para casa. Você não é obrigada a nada. Botava aquele dinheiro, eu falei, mas por que que ele tá achando? Hoje eu vejo que a sabedoria dele era imensa, é imensa. eu tinha pra onde sair. Eu não precisava tinha liberdade me meter É isso. Né? E quando eu falava para as amigas, as amigas falavam: você falou isso, e aí? Ah, ele topou. E aí teve uma vez que um, um cara não topou. E aí, o que, que você fez? Fui embora. <laughs> Maravilhosa! Isso é literalmente <laughs> uma mulher bem resolvida. Mas isso, assim, eu tinha 17, 18, 19 anos e eu ficava espantada das minhas amigas não fazerem isso. Falei, mas e como não é que fazem vocês fazem? Até hoje. Aí elas falaram, não, a gente espera, porque ele pode se magoar. Eu falei, e eu posso me magoar também de sair e de eu lá? Eu tenho que permitir tudo. Sem nada? Mas né? isso é raro. Hoje em dia, é muito mais comum. Mas ainda existem muitas mulheres e muitos homens também que entram em relações que não falam o que gostam, que não falam o que não gostam. Eu falo a base do sexo: mais fácil, perdão, mais difícil do que fazer sexo é conversar sobre o sexo. Já. Fazer sexo é fácil, Também você é deitou lá, papo fez. Exatamente. Agora conversar sobre, dizer do que gosta, dizer do que não gosta, exige um nível de intimidade nesse casal que muitas relações hoje em não dia tem. ainda não têm. Que aí é a falta do diálogo. É a falta do diálogo. Porque às vezes o sexo está muito bom, mas não tem diálogo. Aí, ah, eu estou presa a isso porque o sexo é bom. E às vezes não tem as duas coisas, não, que é tá o diálogo. Quem? É. Não tem o diálogo e não tem a parceria ali no sexo. Não. O sexo é ruim e não falta o diálogo. Muitas vezes, chega pessoas com, com dificuldade de, de falar, ah, eu, eu tenho é, é, ejaculação precoce. Tá, então vamos pensar, brinca um pouco mais. Sim. Facilita, faz o sexo oral com, com a sua parceira. E aí, quando você achar que está satisfazendo ela, você vem para a posição que você acha melhor, né? Às vezes tem uma dificuldade e é o tabu. E isso eu estou falando de homens. Eu não estou falando. Porque as mulheres têm muito tabu, mas os homens também têm. Também. Muito. As muito. pessoas têm muito tabu sobre sexualidade. Você vai ver, quando você vai falar de sexo. Eu, as pessoas ficam assustadas comigo. Acho que é por isso que é tão impactante. Porque no mesmo tom que eu estou conversando do livro da felicidade, claro. eu vou conversar sobre sexo anal, sem mudar o tom, sem nada. Gente, quantas vezes eu estou na fila do supermercado? Eu acho que as pessoas chegam para você e falam, doutor, eu tenho TDA. Então, para mim, elas chegam e falam, <laughs> Eu ah, quero dar o cu. Na merda, ah, Exatamente. Ah, vamos lá, beiga. minha filha. Quer Ai, que, que eu te ajude? Linda. Eu vou lá. Nossa, Você filha, não, não acha? Não, agora, tem algumas vezes que eu acho um pouco, um pouco demais. Por exemplo, hum. na época bem do auge do Covid, estava eu fazendo exame, a moça com cotonete enfiado no meu nariz e falando, mulher, então, eu queria fazer um negócio diferente. Hoje à noite, eu aqui, ó. <risos> <com> <risos> soledade, <risos> sem conseguir raciocinar. Amor, vamos esperar Pera um pouquinho. Aí, não, dá dá um vontade de falar aqui. Aqui. só um instantinho. Acaba o exame que eu te eu te é. falo. Eu tipo isso, isso tudo. Com tudo tonete uhum. aqui dentro amiga mas Sabe? olha que coisa linda é, é o, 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 o tal é, as pessoas têm essa intimidade com você isso é uma confiança isso é uma conexão Extraordinária. extraordinária. Os homens te procuram? Muito, muito. Eu acho hoje em dia, eu comecei o meu trabalho, o meu canal, com as Mulheres. Uh, o meu trabalho na internet começou como Mulheres bem resolvidas. Então eu falava majoritariamente com as mulheres. É uma carreira de 20 anos. Eu passei 10 anos trabalhando no presencial. É? E aí, depois, entrei para o universo digital, para o universo online. Eu sou uma das tiranossauras lá da internet. Tanto é que esse antes ano... Antes de Covid, An... antes de Não, tudo isso. Que antes. Covid. Tinha nem... É, Você Instagram já era Instagram não tinha. era, não, YouTube. era YouTube. E Orkut. You... Não, YouTube. Não. Só. Era... Só. Primeiro foi Orkut, aí depois veio o YouTube, depois veio o Facebook. Exatamente. Aí depois é que veio o, o Instagram. Instagram. É muito ah, recente. É muito, muito. recente. Muito recente. Eu, também, eu também. É, então eu tô estamos lá. Estamos ali, estamos ali. Tamo junto. <laughs> Tamo <juntas>. Meu primeiro <laughs> vídeo no YouTube tá fazendo 10 anos agora, em novembro de 2013. Foi o meu primeiro vídeo. Olha. É, tá com 10 anos. É, o então fiz... meu foi antes. antes. Eu sou mais dinossáurica. Gente, amiga. Eu sou mais dinossáurica. <laughs> Pode ter certeza, Hoje eu sou mais estou. dinossáurica. Então eu tava lá, na internet chamava Mulheres Bem Resolvidas. Então eu conversava, fazia os vídeos só para mulheres. E o que, que aconteceu nessa trajetória? Eu via que essas mulheres elas iam se tendo uma autoestima maior, elas iam se conhecendo, elas iam melhorando a performance, elas iam se conhecendo mais. E aí elas começaram a ter a seguinte queixa: Cátia, eu tô ótima, mas meu marido não tá mais me acompanhando. Faz uns um <laughs> vídeos aí para ele me ajudar ah, aqui, porque ele não adorei. Desenvolvi, ele ficou para trás. Exatamente. Aí, Eu comecei a pensar naquilo, falei: gente, é verdade. Aí comecei um a gravar para os homens também, porque para ensinar a fazer um chups bacana ensinar a fazer um vem cá meu uhum, bem vem cá meu vem bem cá, o que chup, okay, o chupes é chup. tá uhum. fazer um sexo o oral sugador, bacana exatamente que tem cara que não sabe mano ele não sabe nem onde fica o clitóris meu amor não sabe mas, bota aqui bota aí. bota aí eu quando falo que a mulher tem sete buraquinhos é, o povo não sabe o povo fica não, olhando para minha cara é, entendeu tem, tem. o clitóris ele não é um buraquinho mas não. ele é uma proeminênciazinha isso né que está ali cima. Exatamente. Aqui ó, tá a caverna, acabou tá ca... a caverna aqui em cima, é, você achou a azeitona ali em cima, é lá, foco nela. Você viu um vídeo que passa <laughs> muito na internet é, e nas redes sociais que fala assim pro cara: aponta, botam exatamente isso, aponta onde fica o, o clitóris. Aí uns fazem assim, como se fosse móvel. O clitóris é uhum. móvel, ele muda de lugar. Uhum. Aí um vai e aponta pra entrada da vagina. O outro. Teve um que apontou, apontou o anos. anos. Não duvido né? não, irmão. E ninguém, só teve um que acertou. Acho que foram uns oito ou 10. Dia ganhar um prêmio. Eu também acho. <laughs> e era o cara, porque tinha um gravatado que o gravatado é que botou o clitóris Nossa. móvel, ah. né? Teve <laughs> um, o cara, sabe, um trabalhador normal, tata tá, tá, tá e foi interessante isso que ele falou assim: "É aqui". E tem uma coisa, botar a linguinha aí, Fica aí muito tempo batalhando. <laughs> Não tira. É, é sobre Esse isso. Cara é maravilhoso, entendeu? É então, sobre isso. Vamos lá numa prática A aí. Prática. No, o clitóris, tá aqui. Tá lá. E aí, você falou da azeitoninha. Quer dizer, de uma forma lúdica. Um o rapazinho, a pessoa é, vai entender. Exatamente. Vai entender é um carocinho. Aqui, aqui em cima. E o clitóris também muda de tamanho, viu, gente? Claro. Tem pequenininho, tem uns que são mais embutidos, tem uns que são mais para fora. Tem o um capuzinho. É igual a glande do pênis ali, né? A cabecinha outra, do pênis. Ó, tem se um é, capuzinho. Se aprova lá essa em cima. Outra. A lá. Esse é o clitóris. Esse é o clitóris. Isso. Porque a gente acha que o clitóris é só essa pontinha que fica exatamente. aqui pra fora. Só que lá para dentro ele e mostra exatamente... Pelos lados. Exatamente. Por isso que ali pelos lados da vagina, você toca e tem sensibilidade também. Tanto é que eu acredito numa teoria que diz assim, Fala. que todo orgasmo, ele é clitoriano. Por quê? Porque tem gente que ah, eu tive orgasmo clitoriano, eu tive orgasmo Concordo. vaginal. Eu acredito que todo orgasmo seja clitoriano, porque uma vez que o clitóris, ele tá aqui a pontinha, mas ele se inerva aqui pra dentro, quando isso. tem a penetração, você estimula você as paredes. Você tá estimulando as paredes. as paredes, que são aqui, do ó. Clitóris. Os dois ladinhos Exatamente. aqui. Exatamente. Né? É igualzinho do homem: tem corpo cavernoso, tem, bulbo, tem A tudo. diferença é que ele abriu, né? Exatamente. Porque o homem, se você juntar essa parte aqui, desculpa, isso. essa parte aqui e aquela, e fizer isso, isso aqui você não. Você um... vai. É isso. Exatamente. exatamente. Volta lá nos sete orifícios Volta. lá. Que ela... Pra gente lá. Deles, que a gente falar tá... deles. Então, ó, aquilo lá do clitóris, gente, pra vocês entenderem, ele fica aqui por dentro, tá? Isso. isso mesmo. Ele faz assim por, por dentro. Por isso, que, como é que você fala? Chega cá, meu bem? Não, vem chega cá, meu vem. bem. O vem cá, meu bem. O vem cá, meu bem é pra você gente já achar tá... o ponto G. Isso. Você... O ponto G seria onde? Tá vendo? Aqui aí a gente vem o orifício uretral, isso. que é o buraquinho por onde sai, sai o xixi. O xixi. Aí essa região, ela é um pouquinho mais inervada por dentro. Por, por dentro. quê? Porque a uretra ela tem que contrair ali para uhum. poder segurar o xixi. Então tem uma inervação maior. E aí, perto dessa região, Diz, diz alguns, né? O senhor Grafenberg lá, que é o ponto uhum. G. Como que a gente faz? Ó, tá aqui o canal vaginal. Introduziu os dois dedinhos, faz o um movimento de, vem, de cá. vem cá meu bem com a polpinha do dedo. Uhum. Nessa região. Com a ponta do dedo, com a não a ponta, é, com é com a unha, unha aí, gente. é verdade, é verdade. Pontinha do dedo porque aí. Porque isso é muito sério, tem é, gente que machuca pode machucar é, mesmo. Ah, pode machucar. Então faz o um movimento de vem cá meu bem, porque essa região ela é mais sensível. Aí a gente continua. Tem as glândulas de skin ali isso. em cima, de onde vem a nossa lubrificação. A lubrificação feminina ela vem, tem algumas origens. Então a gente tem as glândulas, as glândulas de skin em, em cima e as glândulas de Bartolina embaixo. embaixo. Tem ali também uma lubrificação que vem do colo uterino e tem a lubrificação majoritária que vem do, da filtragem sanguínea ali. Por isso que os exercícios do aperto e solta, da ginástica íntima, ou ou pompoarismo ou exercícios de casual é tudo a mesma coisa, gente uhum. só muda de nome. Funciona porque a gente aumenta a irrigação sanguínea local. Quando eu aumento a irrigação sanguínea, eu aumento a lubrificação dessa mulher. Então, por exemplo, para mulheres que estão passando pela menopausa, é sensacional praticar os exercícios, porque traz muitos benefícios aí para a saúde. Porque a lubrificação já está reduzida, ela volta a aumentar assim, a pelo lubrificar. fluxo sanguíneo. Pelo, exatamente, né? pelo uhum. fluxo sanguíneo então a gente tem esses orifícios aí todinhos muito linda a sua imagem agora. não é bonitinho e aí a gente tem essas daqui são as glândulas, as glândulas que, de Bartholin inflamam inflamam e aí gente se inflamar só com medicação aí tem é, que ir no giné comendo mas ela também atua ela atua como, como, lubrificante. como lubrificante sim uhum. ela atua como lubrificante inclusive tem o squirting que o que, que é o squirting o é squirting. quando a mulher ela tem aquele jato que nada hum. mais é o que as glândulas de Bartolini de Skene mais as glândulas de Skene elas vão se enchendo de líquido e aí quando a mulher ela tem um orgasmo que, que é um orgasmo que nós já falamos uma contração Imagina que você tem um balãozinho de água enchendo e aí você tem uma contração. Vum. Quando você tem a contração, o líquido sai. E isso daí é um squirting. E ele uhum. acontece com cerca de 10% das mulheres. Então, isso Só tá, não são somente. Todos. Mas não acredito. Anatômica. Então, eu tô nos 10%. Oh, Acho que foi a primeira da fila. Eu fui a primeira <laughs> da fila. E eu achava que tinha que sempre acontecer. Como não. me aconteceu a primeira vez, ah, eu achava que... sempre. Aí eu ficava tão decepcionada Quando aí um dia acontecia. eu fui estudar. Eu falei, gente, não é sempre. Não é sempre. Aí passei por uma ansiedadezinha de será que hoje vem? Será, será que hoje não vem? Hoje tem não vem? mulheres que e até daí... hoje nunca sentiram, nunca tiveram. Nunca tiveram é, e nem vão tiveram. ter, e tá tudo bem, sabe? Tá tudo bem porque fisiologicamente falando, entende que a, a, a fisiologia preparou 10% da população, as outras vão dar conta? Vão dar conta ali, tem uma preparação, tem que esperar, tem que treinar, tem que saber estimular o ângulo Exatamente. certinho. Não, tem que não é espontâneo, mas... não. Fisiologicamente, 100%. E uma coisa que as pessoas têm que parar de comparar: não é porque tem o squirting que tem. É um orgasmo. E não é porque tem orgasmo é, que, que tem um espírito. É, tá dissociado. Tá bem dissociado. Agora, quando não, vem junto, é. é uma maravilha. É uma maravilha. É, uma maravilha. Aí, ah, aí é a glória da vida. Aí é o relaxamento <laughs> total. Não, aí é aquela hora que, tipo assim, não preciso usar droga. Nada. Esta droga aqui. É o suficiente. É o suficiente. Não preciso nenhuma outra. Maravilhosa. É isso que eu tô dizendo. Eu... Não vem junto. A, a mulher pode ter um orgasmo e não, não ter. ter um o tem. squirt. O, a mulher também pode ter e não ter o orgasmo. O orgasmo. Agora, acontecer. quando vem junto, é um espetáculo. É um espetáculo. É um espetáculo. Temos é um espetáculo. aí a voz é. da experiência. <laughs> é um espetáculo. E aí a gente tem, então, ainda ali na anatomia, né? Os uhum. grandes lábios ou lábios externos e os pequenos lábios ou internos. Hoje em dia a gente está até mudando essa nomenclatura de pequenos e grandes para internos e externos. Por tá, quê? Entendi. Algumas vezes os lábios... Internos, internos que são os pequenos são maiores, maiores do que exatamente. Eu, né? exatamente. E aí, hoje em dia, ainda bem que a medicina, eu adoro a medicina, evoluiu bastante, porque a gente já consegue fazer cirurgia reparadora, porque muitas vezes quando esses lábios internos são Sim, muito grandes, na, fica um, muita é, pele e aí na hora pele. da relação dói, porque pega dobra, porque incomoda. Então, hoje em dia a gente já tem cirurgia íntima para tudo, gente. Uhum para preencher, para tirar, para reduzir. Ah, para preencher também. Preenche, Como é que é isso, Kátia? Tem... Porque hum. colágeno, né, amiga? Não, claro, então... claro, vai ficando mais Sim. flácido. Vai, né? é. minha filha. <laughs> a oh, lei rosto, da gravidade o... ela é implacável ela é implacável, ela é implacável. Vai, nós... caindo, vai caindo vai por isso que eu acho que a gente tem que investir bastante em conteúdo Porque é. o externo amada não, você, vai foi cair. você foi espertíssima <laughs> você então... foi espertíssima mas eu discordo que você não era bonita ah, é. porque, assim, eu essa... também eu sei que eu não mas eu tô falando hora. você <laughs> um cabelo que eu vou te dizer uma coisa todo mundo ia querer um cabelo <laughs> desse todo ela que mundo. tava com uma ela visão de assim, né? mas criança e é. adolescência aí você sabe quando que eu aprendi quando que eu comecei entender que eu era bonita por volta dos 17, 18 anos, porque eu ia fazer a formatura do uhum. segundo grau, então eu deixei o meu cabelo crescer para poder fazer os penteados de fim de ano. E aí meu cabelo foi crescendo, foi crescendo, ficou grandão, igual ele tá aqui, que eu usava curtinho. Eu não gostava mesmo, então eu usava curtinho que era para ver se eu aparecia menos, é. entendeu? Aí para a formatura do segundo grau Precisou deixei crescer. Fazer. E Trabalho. aí eu lembro que foi a época que eu comecei aí no banco resolver coisas para meu pai. Então meu pai vai lá trocar um cheque, vai lá fazer isso, vai fazer um depósito, vai fazer um não sei o que. Então eu ia para o banco e aí eu lembro que na fila do banco uma vez uma mulher olhou para mim e falou assim: "Meu Deus, que Seu cabelo, cabelo lindo. lindo! Que tinta e os que você usa?" Os olhos que é, é. compatível ela, que tinta que você usa? Eu falei, não, é natural. Ela não pode me falar tinta. Eu falei, não é. Natural. Achando que você estava tá tirando. É é. Hoje em dia eu puxo as mechinhas, loiras, uhum. mas o meu cabelo ele é Sempre ruivo. Sempre foi ruivo. ruivo é. né? então, Agora foi você está falando época. isso. Eu tinha um paciente. Tive, né? É, muito bonito. E uma vez ele chegou no consultório encantado. Eu falei, o que aconteceu com você? Você está. Nem te conto. Conheci uma mulher ruiva. E olha. Os pentelhos dela são lindos, <laughs> lindos. Não, foi, foi. não, aí ele falou, eu só não tirei foto que ela ia achar que eu estava querendo alguma é. coisa. Mas Bia, ele chama de Bia. Eu acho que eu sonhei a vida inteira ter uma mulher de penteiros ruivos. Contou meu segredo com a humanidade, <laughs> que todo mundo pergunta, então, o carpete combina com a cortina. <laughs> combina, gente, Mas Tem que que Eu tô claro. da ruiva com a xareca porque claro. com os cabelo Exatamente. preto, hum, né? Eu, eu só sei dar. que ele ficou encantado com aquela mulher, tão juntos até hoje. Ai, mas eu achei tão bonito que ele tinha isso, ele falou. Olha o eu, eu diferencial. Tinha... Olha Diferencia, olha o diferencial. Amado, eu sou 2% da humanidade, é, querida. Eu exata, sou um exata. produto raro. Raro. Essa... Pulseirinha VIP Exatamente. aqui, ó. Hum. Vamos botar a Aprendi dela. a valorizar. Isso aprendi. Isso mesmo, minha querida. <laughs> e olha o que, que a autoestima faz com a pessoa, né? Quando... É, eu sou a mesma pessoa. Sim. Eu sou a mesma ruiva que eu era quando eu era criança. Mas hoje eu me enxergo como 2%. Eu sou um produto Exatamente. raro. Eu não me enxergo apenas como 2% que ninguém vai olhar para mim. É tudo uma questão da gente olhar é a pra forma gente mesmo o com outros olhos. A ótica. Ah. Saí, Não, pro... e quanto mais raro dentro é. do, do sistema capitalista, mais caro. Mais valorizado. Mais valorizado. Uhum. <laughs> Quer dizer, a gente começa aí por uma questão. Ai. O produto raro, isso é. Raríssimo. E mesmo. pompoarista ainda. Olha, menina do céu. E, e, cômica. E, que faz... e cômica. É. Que só. Porque fala com leveza. Gente, fala brincando, fica gente, muito mais leve vamos o falar. Assunto. Eu tinha uma amiga que falava que foi é, passar a noite com um cara. É, e todas nós estávamos esperando, porque era um cara conhecido, um relato, né? todo né? no mundo dia seguinte todo mundo na praia esperando ela chegar. <laughs> Será? Como é que foi? Como é que não foi? Aí ela chegou de manhã, linda, chegou mais 11 horas da manhã, a gente estava na praia desde as 9. Aí chegou a gente quieta, daqui a pouco uma não resistiu. E aí, ela falou, minha filha, não sei, mas foi muito bom, sabe por quê? nunca ri tanto na vida eu não sabia o homem para mim daqui para frente vai ter que me fazer rir que Porque lindo. eu rio eu gosto eu rio eu gosto eu eu <laughs> gente mas é ela isso. nunca tinha transado com alguém que risse rir. de uma forma descontraída levou Total, tudo para uma leveza cara falava umas brincadeiras, umas e ela falava mais brincadeiras mais besteira e a partir dali ela falou nunca mais um e homem é que não me faça isso. rir sabe por exemplo quando o, um homem tem um episódio. Só um não, né? Mas quando o homem ele tem um episódio de disfunção erétil, que é a brochidão. A broxidão, a broxidão, o broxidão é Ficou é. mais mole. É. O bonecão do posto. Isso ali mesmo. assim. Trazer pro dito popular. Ou um, Maria episódio... Mole. Isso. Maria Mole. Ou um episódio de ejaculação precoce. Se é só um episódio, tá tudo certo. Vai acontecer na vida, faz parte do ser humano, do sexo masculino. Agora, quando a gente fala que é uma disfunção mesmo, quando isso começa a acontecer repetidamente por um período mínimo de dois a três meses. Exatamente. Várias vezes. Tentou ali. Duas vezes na semana, todas duas vezes na semana, durante um período de 60 dias, todas as vezes, aí a gente, opa, pera aí, vamos dar uma investigada nisso daí. Já né? é uma disfunção herética. Já é uma. Uma, uma disfunção. E eu me perdi no meu raciocínio. Não, né? porque é, você tá falando do homem que procura. Porque eu o falei que é da, de... da amiga que ria pronto, isso. pronto. Tá, vamos lá. aí voltar aqui é tudo um TDA isso, na mesa isso, aí isso, é, tá todo isso, mundo isso. na mesa aqui mundo, tô lá, já pesa, eu tenho o síndrome do pensamento acelerado aqui assim ó eu acho assim, <laughs> eu falo em 2x <laughs> eu já nasci falando em 2x aqui não precisou nem atualizar nem, nem o não. Isso. Uhum. e o cérebro funciona mais rápido que gente eu isso sei que o de vocês mesmo, é assim também é. tá todo mundo junto entende. obrigada e aí o que acontece quando acontece um episódio desse, não adianta você cobrar, você ficar aqui e falar, porra, mas bem na minha vez. E nossa, e agora? Porque isso causa um, uma pressão muito grande. Eu falo, leva no humor. falar Com, fala, certeza. Ah, com certeza. Hoje ele não estava afim, mas na próxima você não me escapa Exatamente. aqui, não. E aí? Vai para beijo na boca, um carinho. Leva. Relaxa com e. Leveza. Possivelmente pode. provavelmente no mesmo dia já vai dar é. conta. Exatamente. Entendeu? Agora, tem mulheres. E olha que loucura, né? Eu já vi amigos falar assim: não, o problema é meu foi meu amor o problema é do pinto uhum. não é seu foi você Porque você ela tem pinto o indesejado. pinto ficou mole Mas isso é muito mais comum muito. do que a gente não. imagina a mulher ela tem uma necessidade de carregar a culpa aí aí fica pro lado daí da é. conversa porque é eu sou a fisioterapeuta do ambiente é vocês exatamente. que trabalham com a parte da cabeça mas eu estudo muito mas a mulher ela tem uma necessidade de carregar um ai ai ó ele broxou. é porque é ele porque... não me ama mais oi querida pera aí amado uma como coisa como foi o uma dia coisa, dele coisa, a atenção que ele tava então o que, que eu fiz de errado? Nossa, não, você não fez nada de errado. Exatamente. Fica tranquila aí, tá tudo bem, tá tudo certo. Então parar de carregar uma culpa que não é sua também. Eu lembro da. O pinto não é seu. Não, o pinto não é seu. Eu até eu... brinco com o meu marido, né? Eu falo assim, gente, a gente que é mulher quando a gente, eu quando casei, eu descobri que a relação era uma relação a três. Eu conto isso no meu teatro. Eu tenho ah. uma peça de stand-up que chamo que pode dar errado na cama. Ai, é, que é maravilha. Um, é um monólogo que eu mesma que escrevi e eu vou contando situação. Situações uhum. da vida, né? E aí, eu conto que uma vez tava com o maridão lá e primeiro mês você casa, tchan, segundo Perfeito. mês, tchan, terceiro Aquele mês. Aquele Aí, um belo dia passei, amor, ele falou: Não estou afim. Eu falei: Oi, querido, como C assim? Com? Porque a gente que é mulher não é treinada para isso. Não, a gente é treinada pra quê? Passou a mão, levanta. Exatamente. É. é isso que a gente é treinada a vida inteira. Até você casar e descobrir que a vida não é bem assim. E um belo dia ele falou bem sério. Meu marido é um cara sério, uhum. né? Jung já dizia, os opostos se, se atraem E eu digo, e os dispostos permanecem juntos, juntos, maravilhoso. É? Isso, maravilhoso. Então, a gente para permanecer junto tem que ter disposição, disposição ali. Mas beleza, no começo da vida, primeiro mês, segundo mês, terceiro mês, um belo dia, passei a mão e ele, bem sério, falou assim: Não, não tô com vontade. Aí o oi, você não tem tá vontade. E ele, <laughs> é com sério, estava sério, hum. ele permaneceu. Ele falou assim: Amor, você precisa entender o seguinte. O nosso relacionamento é um relacionamento a três. E eu pegando uma faca aqui, falei, vou assassinar mãe. Vou assassinar ele. a, a, que, a é mãe, cadê ela? três, gente? Que, que história três. é essa de três? Exatamente. Nem me apresentou pra saber se eu quero participar desse rolê aí. Exatamente. Que três é essa? E Robson, teu nome, Maria. Falei, que nome marido. Falei, que história de três é essa, Robson? Ele bem sério, falou assim, então, sou eu, você e o Pinto. Uhum. Aí eu, tá bom, Robson, desenrola essa história. Que ele divino. falou assim, então, tem dia que você quer, eu quero. Mas o Pinto não está com vontade. E eu falei é verdade. Às vezes eu chego lá uhum. perto, converso com o Pinto de pertinho. E o Pinto está blá, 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 blá. Não, não blá, blá, tem blá. jeito, não, tá não tem jeito. Tem dia que eu quero, o Pinto quer, mas você que não está com vontade. Falei ainda mais hoje em dia, é né? Verdade. Que eu trabalho hoje, só hoje eu falo. Eu tomei café da manhã em Brasília, almocei no Rio de Janeiro, jantarei em São Paulo. Aí a semana inteira corrida. Você acha que eu chego em casa e ah, A primeira coisa. É. Ah, a gente quer dar aquela descansadinha, Baninho, aquele banhozinho. É. Banho e dá pro né? pijama. Pijamina. <laughs> eu costumo certinha. dizer que teve, teve a época do 50 Tons de Cinza. Teve. E choveu o homem no meu consultório. Ah, me conte. Por quê? Conte-me tudo, não me esconda é, nada. Por quê? O filme, aquela fantasia, fantasia o o personagem. rapaz, o personagem, muito bonito, a moça também, aquele quarto escuro que rolava tudo. E aí os homens começaram, né? Que as mulheres iam em grupo para os filmes e voltavam. Ah, meu marido não é? Ah, eu queria como... E aí, por quê? Eu não sou igual a ele, será que eu tô com algum problema? Eu falei assim: meu filho ali é uma ficção. Como um homem executivo como ele, anda de helicóptero para um lado para outro, aquela reunião toda e todo dia aquele homem aguenta aquilo tudo. Não existe isso. Não existe lugar com um ser humano que trabalha, problema de trabalho, chega em casa, problema com o filho, com a esposa, e vai conseguir estar tá ali. Não é assim, cara. É o romance, é o sexo, é com, conversa com diálogo. Esquece que aquilo ali é só Vida real. Não Mas é, não, Eu não, é. não é existe. Eu achei lindo seu marido. Eu Ele é, é. um espetacular. Ele isso. falou três e vai ter um dia que nem o Pinto quer... Mas você e ele, tudo bem, tudo a televisão bem. televisão juntos é, E vão continuar senhor. ali. Filiado. Comendo é, é a pipoquinha, do Ronete Quem, nem o Pinto não, quer. Nem os três não querem. É. <laughs> Porque então isso vai aí. acontecer. É o amor exatamente não está acabando isso. por causa disso. Exatamente. Não, não, e, gente, o tanto que é bom você só ficar de conchinha ali não, assim. Só naquele carinho. Só... Cara, ontem, por exemplo, ontem foi um dia. Ai, vou, vou, vou chorar. Não, <laughs> é, não tem chorar. problema, a gente tem. A gente está aqui disposta eu... <laughs> a acolher o seu filho. Meu choro. filho, eu trabalho com, Ai, meu trabalho com fortes emoções. Trabalho com fortes emoções. A gente vai chegar nesse momento lá. das emoções. Vamos Vamo às emoções. Olha, gente ó, ó, muito obrigada. É Chegou de todo lado isso, aqui agora é maravilhosa. Eu vou. Tô aqui hoje, amanhã, aí hoje à noite eu vou para São Paulo, amanhã eu faço uma palestra no evento de uma grande amiga minha chamada Kenia Gama, o mulher brilhante, 3.500 mulheres empresárias empreendedoras. Então vai ser um evento bem legal. E à noite eu vou tirar férias. Que lindo. Férias. E eu tenho um combinado com meu marido. Eu digo no meu livro, o relacionamento é a arte de fazer acordos. Então, nós temos alguns acordos e acordos esses que a gente também tem que renovar, porque eu estou casada há 16 anos. Uhum. Então, a Kátia e o Robson de hoje não são a mesma Kátia e Robson de 16 anos não, atrás. Mesmo. Então, a gente tem que conversar sempre para que os nossos acordos estejam sempre alinhados. Então, nós viajamos há 16 anos de lua de mel, todos uhum. os anos. A gente faz uma viagem de casal. Todos os anos a gente faz uma viagem de família, e todos os anos ele sabe que eu vou fazer uma viagem com as minhas amigas. Eu amo viajar. Uhum. Eu adoro culturas novas. Pra que, que você trabalha, Kátia? Pra viajar, pra viajar. Uhum. conhecer hotel bom e fazer massagem em tudo que é spa que eu saí conhecendo ah, pelo testa. mundo. Eu adoro. Ai, isso é maravilhoso. Eu amo uhum. massagem. Trabalhei. De pedras quentes. De pedra de bambu, quente. Do que de... você uhum. pensar, amiga? Tá. Aí eu vou te eu contar o destino adoro. pra onde eu tô uhum. pra você perceber se não é pra fazer massagem para relaxar. Aí. Ontem eu tô eu lá arrumando a minha mala, pegando as minhas coisas e tal. Eu tava sentada assim pegando os meus brincos e anéis e, e chorando, que eu tava meio triste, meio feliz meio triste. Aí ele só me abraçou. Ele não falou nada. Ele só chegou assim por trás. Me abraçou, eu abracei ele fiquei chorando. E ele ficou em silêncio comigo. Somente isso. Não perguntou nada. Nada. O Mas que, que era, não que era. Ele só queria que te você acolher, sabe? Foi tão bom. Ficar em silêncio com alguém é é a maior prova de que é um relacionamento que vale é. a pena. Poucos relacionamentos suportam é o outro. silêncio é, Ou que diz tudo. Não precisa é. dizer mais nada. É. Que lindo, cara. E aí ele falou assim... O que, que foi? O que, que você tem? Você tá feliz? Você tá triste? Você tá ansiosa? Eu falei, eu tô tudo isso junto hoje. <laughs> hoje eu tô tudo isso junto porque eu estou muito feliz muito feliz porque eu viria aqui de uhum. verdade. Muito feliz por essa palestra que farei amanhã. Muito feliz porque eu vou viajar, mas só que eu vou para o Vietnã. Uhum. Eu vou para a Indochina, fazer Vietnã, Laos e Camboja. Ou seja, só para chegar lá. São e... quase 30 horas de viagem. É, é dois é dias para ir, dois dias para voltar. Então é uma viagem que, quando você faz, você fica mais tempo. Então são 18 dias de viagem, mais dois para ir dois, dois para voltar. voltar. Vinte e poucos 22 dias, dias. 22 Não. dias de uhum. viagem. E eu nunca fiquei longe dos meus filhos e do meu marido Esse por 22 todo. dias. Eu fico uma semana, eu fico 10 dias, é o meu limite, porque eu trabalho eu viajando. Mas 22, e num fuso horário que vai ser muito difícil eu ver os meus filhos, porque eu estou com 10, tá com 10 horas de antecedência lá. Então quando eu tiver lá de noite, eles já estão eles estão na escola. Quando eu tiver de dia, eles estão dormindo. Então isso estava mexendo muito com as minhas emoções uhum. de ficar tantos dias fora, sabe? e aí eu tava ali só arrumando meus E já sentindo saudade é. já chorando não. pelo sofrimento de ir de voltar mas assim, não mas eu preciso porque esse ano foi um ano muito desgastante profissionalmente e aí eu mereço essas férias as aí, as eu energias, preciso minha. dessa renovada mas com aquela saudade já e aí ele não falou nada ele só chegou e me abraçou e aqui ali naquele colo eu fiquei uns dois três minutos e ele não falava nada e foi a melhor sensação de todas de ontem foi isso que me trouxe força que me trouxe energia que me trouxe luz que me trouxe gás para eu poder enfrentar enfrentar não é. que não é nenhum não, desafio não, mas, mas para eu poder passar passar por, por aquele dia. e quantos casais não têm isso eu diria hum. que 90% não é. tem essa coisa do orgasmo do silêncio. Do... O, orgasmo do silêncio. o orgasmo do silêncio. É, o orgasmo do silêncio. Eu adoro isso. É o prazer de eu estar adoro. junto, mas sem precisar falar. Sem eu cobrança, amo isso. Sem eu nada. amo essa coisa de você tá lendo um livro, o outro está ali, ou mexendo no celular, ou, sei lá, vendo um, um streaming, alguma coisa, e tá tudo bem, é. sabe? E rir juntos, né? É. Falo, o ser humano que tem a capacidade de rir juntos, porque quando a gente envelhecer, e nós iremos envelhecer, pelo menos Se assim Deus o quiser, esperamos, exatamente. né? O que vai sobrar é a capacidade que a gente tem de estar junto, de conversar, de rir, rir juntos. Rir da gente, exatamente. Rir um do outro e, principalmente, rir um com, com o, o outro. outro. Perfeito. É, por isso que, por um... que ela é coach de relacionamento é. também. Porque eu por acho que o relacionamento também. é isso aí, você é. vive na prática, em tudo, né? Desde o início você viveu na prática. Exato. Opa, eu tô falando de algo mas eu ainda não vivi. Então eu tenho que viver aquilo. Depois casou e essa sua fala, eu acho que é fundamental para um casal. E onde eles vivem numa relação de que achar que eu tô apaixonado, que o amor só existe se eu, eu sair junto com meu amigo, vou ter que levar você junto, tem que fazer tudo junto. Eu sempre pratiquei isso no consultório falando com o paciente e na minha vida. Eu acho que para ter um relacionamento eu preciso ter o meu momento sozinho, o meu momento com você, o meu momento eu com você e os meus amigos, meu momento eu e os meus amigos sozinhos e vice-versa. Isso tem que estar tá acontecendo, senão não dá. Para que a gente Consiga, seja dois, exatamente, é dois necessário que seja, um, seja um É ser dois sem deixar de ser um. Ser um. Sem deixar Exatamente. De ser um. sem não deixar tem que abrir de um. mão de ser um para poder ser dois. Porque senão você não está sendo dois, você está se anulando em favor isso. do outro. E aí, aí começam é os conflitos e as situações ruins. Mas sabe de uma coisa, os cinco primeiros dias são mais desafiadores, né? eu acho que o primeiro ano, né? Não, da, da viagem. Que você ah, ah eu achei que era do casamento. Eu creio né? foi cinco não. dias. Como ela é otimista. Não. Nossa, evoluída ela, hein? Foi Posso cinco dizer, dias? o casamento. <laughs> Eu aposto nos primeiros três anos. É, o primeiro é. ano. Sabe ali. por quê? Porque assim, paixão dura de seis meses a dois anos. É então, aí. a gente tem que ver o que, que vem depois. É o que, é. que vem depois da paixão? É o amor? É o amor. Exatamente. Exatamente. E aí, depois daqueles dois anos dopaminérgicos e, ali, aí começa. Aí quando que começa. a ocitocina começa a bater na que porta, é irmã maravilhosa. Né? É mas ela é do que é o aconchego, ela é do aconchego. Ela é que do é quentinha. da conchinha ah. que é do contato do carinho por exemplo você vê como um casal se relaciona na rua né tem casal que o homem vai andando a mulher vai meio vai atrás, atrás. Assim, quase que Ou levando as as coisas você não vê o, o contato aquele carinho aquele cuidado a mão com a mão isso gera o citocina né Gera ocitocina. Mas isso aí é interessante. É, quando a gente fala, por exemplo, do livro do Gary Chapman As Cinco Linguagens do Amor, por exemplo, a minha linguagem do amor com meu marido não é toque físico. Uhum. A gente anda de mão dada sim, e sim, tal. Sim. Mas a gente não é do grude. Já eu tenho um casal de amigos que, que eles é não grude. separam, gente, nem pra atravessar a rua. Me dá um nervoso não, não, aquilo. <laughs> eu falo, gente, desgruda aqui, que não tá uhum. dando pra mim. Cês aí tá com aquela cancelada junto aqui. Aí hein? com aquela cola, né? <laughs> Grudada uhum. aqui um no outro. Nunca ia dar conta de. Ela, ela essa minha amiga, ela fala assim Amiga, eu nunca ia dar conta de ter a sua vida Eu falei, como assim? ela Você viaja muito, como é que você viaja sem seu marido? Eu falei, mas eu tô trabalhando, né? Uhum, eu tenho é uma sim. vida, meu marido tem uma vida E é isso, nós temos indivíduo Mas ela é garrada que assim eu Falei, não, moça, dá 24 horas de resenha Qual é a muito... linguagem uhum. maior de vocês? É A essa? minha? Da troca, de... do riso? Então, de acordo com o Gary Shepman, a gente tem Cinco linguagens do amor, presentes Que é a minha, inclusive uhum. Palavras de afirmação Tempo de qualidade, toque físico e ato de serviço. Esse meu casal de amigos, os dois é toque físico. Que lindo. Ok. Encontrei okay. o pá perfeito, perfeito. Eu e meu marido. A minha primeira linguagem são palavras. A segunda é presente. A minha última é ato de serviço. Dá um Google, faz um teste aí que vocês conseguem, gente. Qual é a primeira linguagem do meu marido? Ato de serviço. Ato de serviço. Ai, que lindo. Aí ele tá aqui, eu tô aqui, ó. Que que meu marido fica feliz se eu levar um copo d'água para ele? Que que ele fica feliz se eu levar uma amendoizinha para ele? Mostrar que, que você bem. cuida eu dele. Fiz alguma Fez coisa por, por ele. ele. Entendeu? Fazer para ele é importante porque ele cuida de mim o tempo inteiro. É. Porque a forma que ele tem de mostrar a linguagem dele do amor. É a linguagem que dele do amor. E o Gary Shepman, eu achei muito interessante quando eu li o livro dele que ele falou bem assim, a gente funciona como se fosse um um combustível. Todos nós somos bilíngues. Então é como se eu falasse português e o meu marido falasse vietnamita que uhum. eu vou falar não vou entender nada do que que eles estão falando. Eu estou falando me dá um copo d'água e o vietnamita tá você quer um copo d'água uhum. só que a gente não está se entendendo mas a gente quer a mesma coisa. Então quando eu aprendo a falar em vietnamita me dá um, um copo, copo. d'água eu estou falando a linguagem do meu marido ele está entendendo eu estou entendendo ele e a gente está vivendo junto ali em harmonia. Então eu fui treinando porque não é a minha linguagem. Assim como ele foi treinando me dar presentes. E presente não tem a ver com valor. Valor ah, é lembrança. É o é a cuidado. Você sabe qual é o presente que eu acho que eu tenho até hoje que é o mais significativo para mim? Sabe esses negócios de porta de hotel que a gente coloca do Not a Disturber? Uhum. Sim, Pronto. Sim. Meu marido me deu um negócio daquele, uma placa daquilo assim, ó. Dormindo até o meio-dia. Ah, gente, eu durmo todo dia, não adianta. Eu sou noturna. Uhum. Eu começo a funcionar meio-dia meu cérebro vem vindo, vem vindo, vai dando seis da tarde, vai dando meia-noite. Meia-noite eu tô aqui. Drrr. Eu quero dominar o mundo meia-noite aqui, assim. Mas não me acorda às seis horas da manhã. Esse ranço que eu tenho daquele livro do Milagre da Manhã, Clube do 5AM. Meu 5AM, teu cu, querido. Meu Saca ah, o clube? Nossa, não. meu clube é o clube da meia-noite AM. Aqui, ó. Vou bora pro clube da 1AM, que uma da manhã eu tô como? Drrr, queremos dominar o mundo, mas de manhã. Meu download, ele vem vindo Bem aqui devagar. Vindo. Sim, o sabe? espírito demora é. a baixar Mas de novo no corpo. Mas até entender isso daí, que tem pessoas que são diurnas, tem pessoas que são noturnas, até isso é autoconhecimento. É verdade. Até isso é autoconhecimento. eu saber qual é o melhor horário que eu produzo. Por exemplo, eu vou mandar mensagem para minha equipe. A pessoa começou a trabalhar comigo, eu já aviso. Deixa eu te falar. Eu vou, vou te mandar, mandar mensagem para noite. Não precisa me responder. É porque se eu não mandar ideia naquela hora, eu, eu vou, vou perder ela. É então, mesmo. só me ignora até o outro dia. Das nove da manhã, quando você começa a trabalhar, tudo bem? Meio dia eu leio e aí a gente vai fazendo dar certo. Então eu aviso as pessoas que trabalham comigo que eu sou essa pessoa noturna. Uhum. Ai. Então, quando a gente vai treinando a nossa linguagem do amor e a gente vai se adaptando ao outro, isso é prova de amor. É quando você não abre mão da sua identidade, mas você faz a sua parte é para se encaixar no mundo do para falar a linguagem do pra outro, Junto com você é isso. e vice-versa. Eu não preciso competir, é. eu não preciso brigar, eu não tenho que ser melhor do que ele. Eu tenho que andar junto com. E esse relacionamento ele só é bom enquanto ele for saudável para os dois. Enquanto a gente estiver crescendo junto, enquanto a gente estiver rindo junto, enquanto estivermos aprendendo juntos, vale muito a pena. É verdade. Quando tudo isso tá acabar, e engraçado que as pessoas associam o amor a algo monótono, mas é a coisa monótona mais interessante que tem, né? É. Porque a paixão é uma coisa cansativa. É muita adrenalina o tempo todo, Se a né? A gente ficar mais de dois anos apaixonado, cansa. Eu acho que com oito meses tá bom. Porque dá um cansaço, dá um cansaço. Você quer, pensa o tempo todo, você quer ver o tempo todo, é Criar um dorme. vida porque todo. você quer transar o tempo todo. O tempo todo. Então é, é uma coisa, ainda bem que ela dura pouco, porque senão a gente não aguentava fisicamente. O amor não é uma coisa, é, é uma, um monótono gostosíssimo, E né? para um relacionamento dar certo, o que, que acontece? A gente tem até uma explicação hormonal aí para isso. Quando a gente, a gente passa pela fase da paixão, ali cheia de adrenalinas e dopaminas Dopamina, e tudo, uhum. e aí a gente entra na fase do amor, que é a fase do citocina. Mas se a gente tem só adrenalina, a gente cansa. Se a gente tem só citocina, a gente enche o saco. Então, o que, que é interessante? O que, que acaba muito os relacionamentos? A rotina. Qual que é uma resposta que eu dou todos os dias? Kátia, como é que eu tiro meu relacionamento da rotina? Como é que eu tiro meu relacionamento da rotina? Essa pergunta ela vem muito aí para mim. Então, para tirar um relacionamento da rotina, coloque doses de adrenalina no seu relacionamento. Seja você, vai transar num lugar é. diferente. Então, Gente, eu estou falando 16 anos é como se fosse um restaurante. Como que eu comparo relacionamento com um restaurante? Quando você está solteira, todo dia você come num restaurante diferente. Uhum. Quando você casa, é o mesmo restaurante. Então você tem que variar o cardápio. Pelo menos. Pelo menos. Uhum. Entendeu? Então é milho que tem. Então um dia você vai comer milho assado, milho cozido, sopa de milho, curau de milho, pamonha de milho. Tudo, Mas, é, tudo milho. é milho. Mas cada dia você come um negocinho diferente ali. Mas é o mesmo fornecedor. Não dá pra ficar mudando de fornecedor, fornecedor toda também. hora. <laughs> você escolheu frequentar aquele ser restaurante, você Muita Tem que ser, criatividade. criatividade. E a energia da sexualidade é a energia da criatividade. É a da, da criação. Isso é. É. Você não conhece pessoas que sejam ó oh, a carinha de Alex oh, fazendo oh, uma análise oh, oh. <laughs> ele tipo assim eu não tinha parado para pensar é. nisso hum. mas a energia do chakra básico é a energia da nossa sexualidade a energia que vem da Terra Sim. né é. então ela é a energia do fogo a energia que movimenta esses casais e ela é a energia da alegria a energia Exatamente. da riqueza a energia do dinheiro a energia da prosperidade não, Eu você acredito. vê que Eu não é verdade acredito. você vê que o próprio fogo é, ele pega o mesmo material e dá formas diferentes é. ele, transforma. ele vai ele vai transformando ele transforma, exatamente, o, mesmo fogo. o mesmo material é. né? ele pega metal e transforma em vidro né? exatamente areia transforma em vidro Exato. ele molda né? você viu os cristais de murando aquela quentura que vai fazendo aquela coisa linda, né? É. Dos cristais. O fogo por onde ele passa, ele é avassalador, né? Mas não adianta a pessoa ter só fogo dentro dela também. Não. É necessário e interessante que a gente trabalhe esse equilíbrio aí com todos os elementos. Uhum. Dentro da tua, da tua terapia? Ah, você é. também trabalha, trabalha isso. Trabalha isso. É, eu trabalho ah, é isso, a questão é. da energia. Eu hum, gosto. Sim, né? sim, é. claro. No, no, forte, tipo, não vou impor pra ninguém, mas sim. eu acredito muito nisso. Que a energia É isso que eu queria básico, saber. Se você trabalhava isso junto com as pessoas que te procuram... Eu não trabalho de uma forma direta. Direta. Se a pessoa tá aberta... De uma... Aí eu falo, Aí eu converso, fala. eu explico. Por exemplo, Bacana. tem a galera que gosta de meditar. Pra mim... Ainda é uma dificuldade. Uhum. Por outro, pode a meditação, ser algo muito bom. Porque imagina a cabeça da gente aqui assim, você ficar é. meia hora aqui, irmã, é puxado pensando numa coisa só. Hoje em dia, eu aprendi na pandemia a meditar, para não endoidecer, né? <laughs> não, Eu medito 10 minutos. Não... É. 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 é isso, a gente tem nosso limite Cada um limite no seu aqui. É Exatamente. Assim. Eu comecei com um minuto um, minuto. um minuto é o meu limite. Isso mesmo. Ouvir a palavra meditação me dava ranço. Uhum. Aí eu falei, aí ah, eu vou, não, vamo, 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 vamo. vamos, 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 vamos. Um minuto, um minuto, dei conta. Aí baixei o aplicativo, fiz todas as de um minuto. Aí já comecei a decorar, já enjoei, né? Porque a gente gosta de novidade. É. É. Não é. dá pra todo dia a mesma coisa pra Isso nós aqui. Mesmo. Aí fui pra de três minutos. Aí consegui pra de cinco, a de sete, a de nove... A de 11, hoje em dia eu estou entre 13 e 15. Perfeito. E por que, que as pessoas acreditam que na nossa sexualidade não pode ser da mesma forma? Você não, não precisa fazer curso dessas coisas, porque eu nasci sabendo, não nasceu amado. A Ninguém. gente tem a nossa biologia, a nossa fisiologia. Mas que é sempre bom você saber um toquezinho diferente, um Verdade. gostinho diferente. Eu sou da teoria. Se tem alguém para ensinar, eu tô ali para aprender. aprender. E dá para se aprender sobre tudo nessa vida. E foi exatamente por isso que eu comecei a trabalhar com curso de sexualidade na internet. Porque a gente não nasce sabendo, amiga. Ninguém. Na não realidade, não você nasce. tem um corpo que obedece é, uma programação biológica. Mas se você quiser tirar melhor proveito... É conhecimento. É conhecimento. E, por exemplo, a é libertador meditação conhecimento. Meditação é autoconhecimento. É. Com certeza. E aí, quando você junta a meditação hum. com uma respiração, interessante que tem respirações orgásticas aí e que você junta com os exercícios do pompoarismo, amada, dá pra ter orgasmo ah, paradinho Vamos lá. Aqui, olha, hum. eu já tenho a meditação. É isso, né? O pompoarismo é que... eu tenho que, trai, treinar, que mais. treinar mais. Tem que treinar mais. Vai. Esqueci o kit dela de presente, não, mas, mas vou dar o é. kit de presente. Mas cadê aquelas bolinhas? Cadê o kit é, dela? Que isso é muito importante, bolinhas, né, que Kátia? Voltando um ah, pouco lá, assim. Olha ó, a gente olha fez essa aí. coisinha. Porque as pessoas acham que isso daí é só pra putaria, é só pra para é sexo, é saúde mesmo. É. Não, por isso que a gente botou uma coisinha. E você começou como isso. fisioterapeuta exatamente isso, cuidando pela saúde. Pela saúde. Mulheres que às vezes é, é, não estão tá conseguindo segurar a urina depois Efeito. de várias, várias partos, é, gestações, mesmo. partos. E aí você só foi se aprofundando. Mais. Exatamente. Não, resumiu tudo, Alex. Foi é. exatamente isso. Comecei pela área da saúde, passei para a área da sexualidade. Que também e é, aí cheguei... que é a saúde. Que a é saúde é também é importante. E chegando aonde? Na parte de autoestima e de relacionamento. Então, isso. tudo é autoconhecimento. Você vê que é um caminho para chegar. É um caminho. É um caminho. Então, não... e não tem como se desvencilhar não. uma coisa da outra. Uma mulher que é dona do próprio orgasmo. Cara, essa mulher ela consegue, é qualquer consegue qualquer coisa nessa vida. Exato. Qualquer coisa nessa vida. Porque ela sabe lidar com o corpinho dela. Agora, quantas mulheres nunca se tocaram, nunca se masturbaram, porque não consegue nem ouvir falar assim. Não pode, não é, é, pode, não pode. Não como pode. Se falo, fosse uma coisa. É. Claro que pode. Quer ver a explicação aqui? Pode? Vê se faz sentido. Fala. Clitóris. Voltemos ao Voltando aí. lá no clitóris. Voltamos, Voltamos a ele. Vamos, Vamos lá. deixar essa imagem Pode aí. Pode deixar aí, tá, tá bonito. Voltemos ao clitóris. A pessoa fala bem azeitoninha. assim. Azeitoninha. Não vou esquecer azeitoninha, azeitinha. Azeitoninha. Achar azeitonin, amendoim, hum. carotinho de amendoim lá um em cima. Assim. A jujuba ali em cima ela. é e, ela. Não, não tem como errar, não tem como errar. O que, que acontece? É, geralmente, e aí o que eu vou dizer pode até soar polêmico, mas é muito no que eu acredito. Já falamos sobre crenças religiosas aqui uhum. hoje. Maravilha. E aí, no que eu acredito? As pessoas assim, ai, ah, não pode porque é, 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 é errado, é pecado. E não tem nada de pecado. Gente, não terá. Porque... Primeiro, se Deus não quisesse que a gente tivesse relação sexual, ele tinha feito nós por bipartição. Tinha feito nós igual a meba. Exatamente. Entendeu? Reproduzia aqui, ó. Exa por bipartição. Mas não! Exatamente. Ele precisou do masculino, um feminino, que encaixava um no outro, que por sinal era gostosinho, para poder a gente fazer mais menininhos aí Exato. pelo mundo da terra fora. Entendeu? Aí o no corpo lá. feminino, ele deu um presente. Um plus, um a mais. Ele estava lá criando a natureza, o ser, o dia, a noite, o um homem, a mulher. Na mulher ele botou o clitóris, a azeitoninha. Azeitoninha. Tu acha que foi um desvio de percurso? Ele estava lá no paraíso do nada e falou e errei. Não foi. Ele arquitetou tudo. E para que, que serve o clitóris? Para nada. Ele não participa do, participa do sistema reprodutor, ele não participa do sistema urinário e ele não participa do sistema hormonal. Verdade. Porque a função sexual tem que ter o que está ali embaixo, tem que funcionar para um desses três. Ou vai fazer hormônio, vai fazer xixi ou vai menstruar e parir. É. Não funciona para nenhum desses três. Ele funciona única e exclusivamente para o seu prazer. <laughs> e a mulher não usa! Não usa! Eu falei, ele foi tão perfeito que ele ainda deu o dispositivo que aciona o clitóris, a mãozinha termina onde? A mão termina aqui, amiga. Verdade. A mão podia terminar no meio do, do joelho. joelho. Ela podia é. terminar no cotovelo. Mas não, a mão uhum. termina exatamente na região pélvica. Exatamente. Ali, ó, o botãozinho tá aqui, ó, o dispositivo, o controle remoto para acionar o clitóris. Uhum. Tá aí na e você sua mão. Pensa conhece, sobre e isso. E você não se toca. E a mulher não se toca. Quantas mulheres nunca se olharam? No espelho, é porque verdade. a anatomia masculina ela é mais fácil. Ele teve hum. uma ereção, o um trem ficou pra fora, ele vai fazer um xixi, ele pegou. A anatomia feminina não é desse hum, jeito. É. Não é desse jeito. É o capuzinho, jeito. né? Azeitona é. no capuz. Pra baixo, é. Exatamente. Nós não é contorcionista para conseguir enxergar lá embaixo. Hum. Pegou um espelhinho aqui, ó, pra é dar uma isso, curiosidade. Né? Faz uma amizade com a sua cheirolane. Eu chamo de Cherolane. Cherolane. Adorei Cherolane. Fala, fala com Cherolane. Fala com Cherolane, dá uma olhadinha aqui e fala: Opa! <laughs> Ui, meni, menina, você é desse jeito. Tem mulher que nunca olhou, nunca, nunca. que nunca conversou com a xerolaininha que nunca fez um uma caríciazinha no clitóris. É verdade. E aí isso tem consequências. porque por exemplo, muitas mulheres têm problema com a própria higiene. Verdade. Verdade. Porque Infecções. não consegue, não, conhece, não não lava, não toca, é. não, não toca, toca, ninguém orientou, ninguém uhum. nunca ensinou como é que lava. E aí o que que acontece? Olha como é que é grave essa mulher ela não faz uma higiene correta o homem também não faz o que acha que é só lavar por lá de fora não abre a glândula para tirar não o, tira o capuzinho. Não, Isso mesmo. não limpa aí vai começar a ter uma vida sexual maravilha coisa linda fica com mau cheiro porque fica com mau cheiro mesmo Sim. É. é glândula sebácea vai ficar com mau cheiro aí daqui a pouco meu marido falou meu marido falou que não faz sexo oral em mim porque tá não com cheiro, cheiro ruim. ruim e pode ser que seja uma infecção Pode ser que seja, então vamos que na sério? gineco ver uhum. se tem ou se não tem. Mas muitas vezes é porque não tem o hábito de fazer uma higiene correta. Então foi tomar banho, o gata abre o clitóris Exatamente. aqui, o capuzinho do clitóris. Lava, Como lá, o homem lava, tem que fazer com a grande como também. Como faz. Né? Massageia. E tão importante quanto lavar é enxugar porque enxuga só Se por não, fora Se não vai ficar úmido cima. vai dar mau cheiro. Úmido, escurinho fungo. e é. escuro. O fungo. que é que fungo e bactéria precisa para proliferar? Tudo que quer. Ainda tá fica lá. abafado. E hoje um dia. Umidade, uma umidadezinha é, e Hoje uma umidadezinha. seca. Exatamente. É. Aí dá uma secadinha ali entre os grandes lábios pequenos lábios. Dá uma secadinha Isso com a mesmo. toalha. Usa, dorme sem calcinha dormir sem calcinha é maravilhoso em todos os em sentidos. Todos? <laughs> Já tá. Faz bem para sexualidade, faz bem para saúde da Cherylaine, faz bem para todo mundo. Cherylaine agradece. Cherylaine agradece. Cherylaine respira saudável, respira feliz. É. E o clitóris também, né? O clitóris é, é uma coisa muito simpática, né? Muito. Eu acho muito simpático. E a coisinha, como Sim. ele muda de tamanho, muda. também é uma coisa muito bonitinha, é, né? É, porque o clitóris tem ereção, assim claro, como o pênis. Claro, é. claro, né? Porque você, você toca, você vê, nossa, cresceu. É. Tem mulheres que não tem essa noção é. de nada. E outra, ele é tão sensível, porque assim, ó a glande, a cabeça do pênis, tem uhum. cerca de 4 mil terminações nervosas. Uhum. Muito. O clitóris... Ah, do tamanho da azeitonia, do tamanho do amendoim, tem cerca de 8 mil terminações nervosas. Olha só. Ou seja, é o dobro para menos da metade do espaço aqui. Ó, ó a sensibilidade que é isso. E aí a mulher Depois diz que nós... Deus não caprichou na né, gente. Não? Caprichou. Olha, ele sabia que a gente teria muitas desvantagens. Sim. Do tipo, ansiedade é mais comum em mulher. Depressão é mais comum em mulher, doença de é muito mais comum é em mulher. Mas, mas, mas ele botou os tipo assim, alivia sua ansiedade. Isso. Trabalha. só, isso. Você vai trabalhar, vai cuidar do filho, vai ter isso, isso vai ter aquilo. Quando engravida vai ser ótimo, mas vem as questões hormonais. É, a é bomba de hormônio. É, é Eu vou te a mulher uma... está sempre num no, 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 no rolê hormonal. Hum. Então o tem o que ali? O homem ele tem picos na vida dele. Por exemplo, menininho nasceu, sou mãe de meninos, né? Eu Os tenho dois, quatro. quatro, quatro. quatro? <laughs> que só tinha dois, dois, e agora? É, tenho dois do primeiro casamento. Tudo homem? E tudo homem, todas as idades. Então, tem o Mateuzinho, que tá com oito anos, o Pedro, que tá com doze, o Vini, com vinte e dois, e o Vitinho, que faz vinte cinco depois da manhã. Que legal. Caramba, sou mãe de um homem de vinte e cinco anos. E altura? E cresce, <laughs> né? cresce. É. Né? e aí é ó PMB perde e nova guerra não é o menor problema todo que que mundo aqui é, que a gente é que a a a TDAH Mãe de todo mundo Mãe dos meninos. Sim, mãe de quatro meninos. Tava a gente tava falando do de... clitóris, da importância clitóris do clitóris. Importante. Não, dos e você meninos. Você falando que só faz. Testosterona. testosterona de testosterona. Porque, a questão lá. dos meninos. Peguei ah. aqui. Então, o homem, ele vai ter um pico de testosterona ali na vida dele. Então, por exemplo, por volta dos dois, três anos de idade, o menininho descobre que ele tem um pênis. Isso, né? Aí isso. ele fica lá brincando com o piroquinho dele. Mais pra um lado, pro outro. Só e o negocinho fica duro e ele. É e isso, aí não. os pais ficam desesperados. Não pode. Vai ser uma, nem né? eu que suar. Hum. Não, irmã, ele só descobriu que ela tá piroquinha. E as menininhas também. Isso. Que a menininha ela fica como aqui, ó? Roçando na cadeira. Coçando... Isso. então Coçando... no chuveirinho. Tch, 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 Com a cobertinha. Na almofada. Na almofadinha. E tá tudo é, bem. Tá, tudo, tá bem. tudo bem. Com dois, três anos de idade. A criança. Que ela acha tem normal. Descoberta... Nossa, ela deve ter uma sexualidade. Não. Não. É só uma descoberta, é só o hormônio falando, opa, cheguei aqui. Cheguei. Aí depois a criança entra num período de latência, que só vai vindo aí novamente na puberdade, Puberda. adolescência. Então antigamente era com 12, 13 anos, hoje em dia com 9, já, 10, já, tá, já chegando. tá chegando. O negócio tá chegando já. Então vem a puberdade. E o homem vem a testosterona. Então ele entrou ali na puberdade 10, 11, 12 anos, a Testosterona começa a chegar a 15, 18, aquela coisa absurda, maravilhosa, aquela virilidade. 20, 25, 30. Deu 30, amigo começou Com a, cair casa. Aqui, a reduzir ó. a taxa. Mas o homem passa por isso uma vez na vida dele. Ele tem uma subida e uma queda. A mulher faz isso a cada 28 dias. A cada 28 Exatamente. dias ela sobe, ela desce, ela sobe, ela desce, ela sobe, ela desce, ela sobe, ela desce. E aí quando ela não tá menstruada, ela tá grávida. Quando ela não tá grávida, ela tá amamentando. Quando ela não tá amamentando, ela tá na menopausa. Quando ela hum. acha que entendeu, ressecou tudo. Ah, confusão aqui, a vida Aqui, ó, Entendi, Verdade. agora Entendi, não tem lugar. Cacete. <laughs> é isso mesmo. É uma loucura, uma loucura uma, uma loucura, uma loucura. Então tinha que ter um presentinho. Tinha que ter. Tinha clitóris. Que ter. Tem tem um presen presen o criador um lhe apresenta. É clitóris. Isso. Não, o seu fio. brinquedinho de estimação. Eu Cuide bem dele. Faz converse um carinho, com ele. Com... Faça um carinho apresenta nele Apresenta uns brinquedinhos. Exatamente, hum. exatamente. É saudável. É saudável. Os brinquedinhos, vamos, vamos lá. lá, nos brinquedinhos. Ah, A gente não botou isso, né? É. É. Mas assim, é... tem os vibradores, tem os menorizinhos, né? Que eu fico pensando sempre. Eu vou confessar aqui uma coisa. Teve uma vez que eu tava no Sim. avião e, e tava com, com brinquedo. Assim, tava com Né? Aquele que parece uma balinha, Amigo, né? Eu tenho um que é igual um batom aqui, é assim. Tente com um batom comigo. vermelho. É, o meu é vermelho. Eu tenho um prateado, tenho um nude, tenho rosto. Eu tenho de todas as, é as é cores. Um é, um um é um batom. É um batom! Sabe um batom? É um batom. Eu sempre faço uma fantasia, de tipo pessoa. Assim, eu podia bem usar aqui. foi não podia, não. <laughs> é, porque eu sou uma pessoa empolgada, <laughs> entusiasmada, não vai dar certo. Mas eu tenho sempre aquela fantasia, que é bom porque aí quando eu chego no lugar onde eu vou chegar pronto, já vai aí, e resolve. Aí eu, aí eu lembro pronto. né, mas tem um que eu acho encantador que é o pig. Pi, o sugador o sugador. É mulher o sugador, o sugador e é... aí eu lembrei eu vou até, do seu vou fazer livro um de vamos botar o livro aqui o, aqui, o sugador, quer um quando ela botou Ai, senta a suga, suga, esfrega, esfrega. <laughs> eu falei, é o suga é o é. é, é, é sugador é, é o é suga. sugador <laughs> Senta, suga e esfrega. Só que esse suga é o suga do pompoarismo mesmo. A gente faz um ah, movimento. Ah, eu já imaginei. É, Para você ver Isso que aqui a gente é São muito... as habilidades cherolênísticas que a mulher Cherola. Cherolênicas. <laughs> <Xeroline. Xeroline. risos> é. Então você senta, aí suga o pênis do parceiro ah. e esfrega, que é o movimento que eu chamo de kika kika roça roça, aperta e solta. Quica, quica, soça, quica, quica. Roça, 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 roça. Aperta e solta. Aperta, aperta e solta. Por quê? Que a mulherada fala bem assim, ó. Isso ah. é um livro sobre sentada. São 12 tipos de sentadas eu achei diferentes. É maravilhoso. Eu acho que isso dá um axé music, <laughs> dá um é. funk. É, vamos lá. Porque a mulherada fica assim, Kátia, é, como é que eu faço? Outra pergunta comum. Como é que eu faço para sentar sem cansar? Amiga, vamos lá. Exercício. É Poxa. É uma habilidade, cherolânea é outra habilidade, né? Então, aí eu falei, como que vamos fazer pra sentar sem cansar? Beleza, criatividade, vamos temos pensar. de monte e aí. E aí, eu fiz o e-book e é isso. Ela bota o boy deitadinho, dá aquela sentada de responsa. E aí, com os movimentos da nossa xerolânia, os movimentos vaginais, a gente consegue sugar o pênis, dedilhar, chupitar, ordenhar, travar. Suga. Aí, quantos movimentos? Peraí, essa ginástica tô eu tô muito desatualizada. Vamos lá! Na sua ginástica íntima, quantos movimentos? Porque você quase descreveu aquele. aquele... Oh, meu Deus, um, um vibrador que fez muito sucesso. O, o, Rabbit. o Rabbit? O Rabbit. Que rodava, fazia, travava, puxava a borboletinha. Da. da, da era a Sara da Sara Jéssica do sexo é. Sex em Samantha isso. Jones. É. Isso, exatamente. Adorava isso. A Samantha. Isso. Aquele isso. Era, <laughs> era, era o combo completo. Aquele o era o até. Era era os homens um negócio, ficaram um até constrangidos pra competir com aquilo, né? Mas vamos lá, quais são, como é que é? Essa senta suíte. Então, que é um quando a gente pratica os exercícios do pompoarismo a gente fortalece a musculatura. Sim. Quando você fortalece, você consegue fazer a contração em níveis diferentes, com forças diferentes e velocidade diferente. Então, eu consigo, por exemplo, ó. Dá pra gente treinar junto a gente aí, vamos, Alex? Vamos. Imagina que você tá com vontade de fazer um xixi. Não hum. podemos sair daqui porque o podcast está muito interessante. Tá. Isso. Hum. Então a gente dá aquela seguradinha aqui daquela ah, meia apertado isso, isso aquela apertadinha não sente que aperta lá embaixo uhum. pronto Tô. aí fizemos ah. um agora vamos fazer ó descruza a perna se a perna tiver cruzada que fica mais fácil isso hum. aperta tudo com toda a força sentiu Sim. agora relaxa aí agora a gente vai fazer duas vezes aperta um pouquinho e mais um pouquinho soltou hum. conseguiu percebeu que dá para fazer dá, de duas vezes então eu consigo fazer de três vezes também só que aí a gente precisa ir treinando. Claro. claro. Então você vai fazer uma força fraca, tipo só na portinha, uma força média e uma força, força tudão. Mais forte. Que Total. contraiu o umbigo, contraiu a base, contraiu tudo. Então eu consigo ir fortalecendo isso. Isso aí, é quando... o senso. Isso é o exercício. Aí hum. imagina que tá o boy deitadinho tá. lá, sentei. Na hora que eu sentei em cima do boy, tá aqui o pênis. Uhum. Aí eu consigo fazer a mesma coisa. Um, um, um dois, dois, três. três. Aí, querida, esse movimento de um, dois, um, dois três, três, ele se chama ordenhar. Porque ordenha, é como se sim, fosse sim. O ordenha. a ordenha. É. E aí eu consigo fazer um, um dois, dois, três, três, três dois, dois, um. um. Eu consigo fazer o um movimento de sugar. E aí, cada movimento, eu sugiro numa posição diferente. O movimento de sugar, por exemplo. Dá para fazer quando você tá deitadinha. E aí, o boy tá paradinho. Uhum. Ou quando você tá numa posição de quatro apoios, o boy tá paradinho, você coloca a glande, com a força da musculatura, você suga o pênis. Posso fazer a expulsão. Fiz o um movimento de expulsão. Posso travar lá dentro? Você aperta, segura. Inclusive, eu tenho uma história maravilhosa de uma aluna. <laughs> uma vez essa aluna estava dando meu curso de pompoarismo. e ela chegou, cabelão tinha uma escada, ela veio descendo, botou sua cabeça assim e falou assim: Ei, é daqui que faz aquele curso? Aí eu, qual curso? Aí ela, o da polícia? Falei, não, ah, moça, que não é curso de polícia, não. Aqui é o curso de pompoarismo. Ela, não, então é aqui mesmo. Hum. Ó. É aqui que eu tenho que vir. Eu falei, mas que polícia? Ela, não, é porque eu comprei a roupinha aqui, ó. E aí mostrou a, a fantasia já. da policial. Uhum. Não, já tava empolgada, né? Capitã. É. Ah. Ela é. falou assim, isso aqui, ó. vou usar essa roupa aqui, ó. Que eu comprei para isso aqui, ó. Que eu quero botar essa fantasia aqui de capitã. E, e olhar pro meu marido ele. e falar assim, pede para sair. Pede para sair. Pede. <laughs> <laughs> Boa. Eu maravilhosa. achei maravilhosa. Maravilhosa. Que incrível, que maravilhosa. Você. Essa já entra no personagem. De saber fazer. Exatamente. Já, já viajou. Então já. ela aqui, ó, movimento de travar, com o pênis lá dentro, a gente. Trava a musculatura e o cara não consegue tirar. Então a gente vai realmente desenvolvendo muitas habilidades. E aí o senta, suga, esfrega é exatamente por isso. Porque às vezes a mulher vai fazer o um movimento de sentar. E elas vão ficar quicando. Quica, quica. Então você dá duas quicadas, que é o que a coxa aguenta, porque tu não tá malhando, que eu sei, tá, querida? É. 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 Então vai malhar primeiro aí na academia. Aí você dá duas quicadas, sentou ali, aí você faz o um movimento do aperta e solta, que é o suga, e depois o esfrega. Que é o Roça-Roça, roça, tá. para estimular a região clitoriana. Então aí você tem o combo completo. Fez tudo. Perfeito, perfeito. combo é. completo. É o senta, a e, com com a a e Da a ginástica íntima. É, isso é, isso. é o senta é. Su... Gente, maravilhoso. <laughs> perfeito. Maravilhoso. O primeiro não foi esse. Não, esse... o primeiro foi o Bem Resolvida. Uh -huh. Esse daqui é um livro digital. Esse aqui a gente tem o um livro físico aí. Uh -huh. E no Bem Resolvida é um livro que eu tenho muito orgulho dele aí, porque. É... Um... Foi o começo. Eu, não é que foi o começo, é porque escrever um livro você sabe, você escreve, né? Mas só que você escreve uhum. muito, eu só escrevi um uhum. e aquilo ali realmente para mim foi um momento de entrega muito grande, mesmo porque você tem prazo, é. aí você tem que fazer revisão do livro. Não é solitário. <laughs> Olha, é uma solidão. Sabe? E aí eu falo, gente, eu tive direito até a momento de epifania, de blackout, como uhum. assim, sabe, dá branco, dá tudo. Então eu dividi o livro em três partes. Então eu, eu conto a minha história da minha vida, falo um pouco sobre esse meu primeiro relacionamento, que foi um relacionamento tóxico. E que você depois descobriu que não sabia nada disso. Não outro. sabia nada de nada. Sofreu sair inocente de lá uhum. de dentro, sabe? E aí eu lembro que a minha editora falava: "Mas você tem que contar essa história para as mulheres, porque você vai inspirar outras é verdade. mulheres". É verdade. Então assim, foi uma das primeiras vezes que eu abri mesmo essa parte da minha vida e aí depois, tanto é que esse capítulo de introdução, ele chama Preliminares. Uhum. <laughs> Né? E depois eu tenho um capítulo sobre autoestima, que é algo que eu estudo muito, um capítulo sobre sexualidade e um capítulo sobre relacionamento. Então, você é um livro pegou muito... tudo, que é, é exatamente o ali. que você trabalha até A hoje. Minha que legal. A minha jornada. É sua A minha jornada. É quase autobiográfico. É. É isso, é. né? E trazendo muita, muita, muitas histórias, porque no finalzinho eu tenho um quadro no YouTube, que é o meu quadro que mais faz sucesso, que é o Kátia Responde. Uhum. Todo domingo eu faço ele. Como que é o Kátia Responde? O povo acha que é montado, mas não é. As pessoas mandam a pergunta meu pelo primo. Instagram, no Direct, e tal. Minha produção faz a seleção, seleção e eles não deixam eu ler a pergunta antes. Então é a gente novidade, é surpresa. já descobriu que quando abre a câmera, que eu respondo ao vivo ali, esse Feito novidade ali, porque eu sou muito expressiva, o povo gosta daquilo uhum. ali. Gente, mas é cada pergunta que vem que eu falo assim, né? Não. Não é possível que escreveram isso daqui. Não, então, pior a gente você tem faz... que traduzir algumas, o... né? Tipo assim, bom, é. eu acho que ele quis dizer. O que, que ele tá querendo? É. Com eu isso? acho que ele quis dizer. A Cherolaine, inclusive, nasceu, nasceu assim. Cherolaine nasceu assim. uhum. não foi um nome que eu criei, foi uma pergunta de uma seguidora que ela mandou. Cátia, eu queria saber por que, que a minha Cherolaine. Aí eu dei aquela engasgada. Eu falei: Cherolaine? Onde diabo é Cherolaine no corpo humano, <laughs> gente? Eu estudei tanta anatomia, nunca vi Cherolaine. <laughs> da onde que surgiu essa Cherolaine? <laughs> Mas é maravilhoso ah, foi continuando, o nome. E era assim, Cherolaine com CHY2N. Eu falei, mas é personalizada Nossa. mesmo a Cherolaine é. dela, uhum. né? e aí eu fiquei impactada com aquele nome e pronto daí para frente nunca Xerolaine. mais eu deixei de usar Cherolaine. e o Pinto tem um nome é específico. o Brad Pinto ah o Brad é. Pinto é o Brad é o Brad Pinto maravilhoso maravilhoso porque isso também é uma forma que a gente tem de falar sobre sexualidade sem ser tão bloqueada sem ser tão banida também porque eu digo assim eu acho que o YouTube ele tem um algoritmo para minha voz se eu aparecer falando <laughs> Cortina vermelha com luzes brancas. Ele identificou que a é minha voz ele derruba. É <laughs> Já que ela... mesmo? Você é, tem, tem esse problema? problema tem, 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 tem. Muito bloqueio, né? É. Ainda. que às há... vezes você vem toda direitinho uma coisinha que você falou. Bloqueou. Não, eu tenho muito isso com psicopata, né? Não pode mais. Não, não, pode pode, falar, não, falar. não pode falar pra... falar suicídio, não pode Porque falar. Não. Abuso sexual. Abuso. Aí, como é que eu vou falar de sexo é. sem falar de sexo? De sexo? É, como é que difícil. eu vou falar de saúde íntima sem falar é. de não, vagina? Não, vagina? Como é que exatamente. eu vou falar de. de, de... Aí, então eu tinha que arranjar um nome para vagina, para eu poder falar é. de vagina e que as pessoas pudessem entender que eu não fosse bloqueado e cortado o tempo todo. Virou a Cherolane. É. Virou Kátia, a ginástica íntima. Virou o Brad. Então a gente vai bread. também <laughs> se adaptando ali e sigo O aí, e sigo. Tá perfeito. Falando. perfeito. Kátia, a gente fala muito, né? E a mulher, como sempre, ela leva a fama de tudo. Ah, ela não tem libido. Ah, ela não gosta de sexo. Mas vamos falar um pouquinho da baixa de libido no homem, porque ele nunca vai falar sobre isso, uhum. né? Como a gente pode ajudar? Como pode entender que está tendo alguma coisa ali? Baixa de libido no homem geralmente tá bem ligada aí à questão de testosterona. Uhum. Então tem que olhar muito para essa questão hormonal. Qual que é a diferença do homem e a mulher? A mulher a gente teve um BO, um problema, a gente corre pro médico. É. O homem tem que estar tá com o pé na cova, moça, para ele poder ir no médico. Então o homem quando ele vem procurar um psicólogo, quando ele vai no psiquiatra é porque ele tá assim, ó. O gato já já, subiu no já telhado. Já no telhado, eu tô em risco de perder. É isso aí, O casamento. Ele já tá lá. No, no último recurso do desespero ali assim. Então, eu acho que também é uma cultura que tem mudado bastante hoje em dia. Eu acho que a internet facilitou é muito o acesso, Isso. abriu muitas portas, tirou muito o estigma, por exemplo, do psiquiatra, uhum. o estigma do psicólogo. As pessoas sabem que hoje existe um fisioterapeuta para é. cuidar de saúde íntima. Uhum. Coisa que as pessoas não sabiam. Isso era inimaginável, inimaginável. há 10 anos atrás. Então, eu vim abrindo uhum. essa porta é aí verdade. na internet. Nós viemos abrindo, é. vocês vieram abrindo portas para a gente poder falar sobre isso. Então, é, o que, que eu falo muito? Que eu dou a dica pra mulherada. Ai, meu marido não tá quer. Tá chegando cuidar, junto. Ah, meu marido não quer fazer. Falei, mulher, faz assim, ó, bota um vídeo meu na televisão. Aí, ó. Aí, como é que eu vou falar desse assunto com o meu marido? Sem querer, entrou. Diz que recebeu um link de uma amiga sua. Olha que, que, que mulher que louca. Que, é que, que mulher louca, gente. É, é. Mulher louca essa aqui na internet. Mas é. olha aqui, ó. E começa a assistir, aí você vai rindo, vai rindo. Daqui a pouco a gente entrou num assunto mais profundo. E aí você fala: e aí, amor, o que, que você acha? Uhum. Jogou de uma forma leve. Você vai falando a respeito do assunto ali. Então, a baixa da libido no homem geralmente tem a ver com, com a, testosterona. a testosterona, que é algo que hormonalmente é muito mais fácil de resolver. Do que com a mulher. Porque se o nosso fosse só um, tava fácil. É. Ah, ela tem uma encaralhada de hormônio, que assim, e faz... Tá. Então, uma questão é essa. Por exemplo, hoje em dia, os homens também fazem mais uso, a gente sabe que bem menos, mas também fazem uso aí da medicação é, inibidor de é captação de... de serotonina, uhum. que cai muito a libido. Tanto Diminui. é que é um dos medicamentos, quando o homem tem problema de ejaculação precoce... Que vai prescrever ali pra ele conseguir demorar Segurar um, pouco, um mais. pouco mais. E foi também por isso daí que eu fui, trabalhando com os exercícios para os homens. Uhum. Olha. Então eu tenho os exercícios da ginástica íntima Masculina. A gente não falou sobre eu isso. Acho um eu bom. acho válido, é eu acho de respeito. Isso, vamos é levar os nossos amigos. Vamos. Eles precisam é estar tá aqui, ó. Vamos. Tá aumentando é. até a audiência deles é. agora. Tá vendo? É. <laughs> Mas da mesma forma. Tanto é que na hora que a gente fez o treino, eu falei, Alex, pode fazer isso. o treino aí uh -huh. também. Ah, porque é o mesmo movimento? O mesmo músculo. Ah, é do um assoalho. Do assoalho é pélvico. eu verdade. Só fiz. que você não fez nada. Tô sendo sincera. Eu fiquei falando olha. sozinha. Não, não, dedo. não. Eu tentei. <laughs> olha eu tentei, assim. eu tentei, eu tentei veio assim. É o então, assim, mesmo. Vi, nossa, senti Acho uma coisa diferente. Que... Ah. Ah. Eu confesso que eu nunca tinha feito. Ah. Olha aí, ó. Tá aprendendo. Tô aprendendo. Né? Tá, tô sentindo. já já Fiquei feliz que trouxe conhecimento. Eu trouxe. Eu tá no vendo? terceiro falei, vamos parar. É melhor parar por aqui. <laughs> Está intenso, é porque é avançado. É, é, você avançado, é, avançado começa segundo. em tempo. É, um, é, anciante, dois, falou já tem o terceiro. É, é, mais é mais intenso, melhor o é. É. Isso, Vamos parar para seguir o programa. Então, tudo é um, é, um, é. é um estágio. Então existem os exercícios masculinos também. Quando eu faço os exercícios femininos, benefícios para a fisiologia: aumento da lubrificação, alívio de cólica menstrual, alivia Olha. muito as cólicas menstruais, facilita no processo do parto, melhora do funcionamento do intestino. E aí a gente vai entrando na questão sexual: melhora da lubrificação, melhora do orgasmo, autoconhecimento, libido e tudo mais. Para os homens, eu tenho, da mesma forma, pratiquei um exercício, aperta, solta, aumentei a irrigação sanguínea. O que, que acontece quando Aumenta eu aumento a irrigação? A a irrigação. Aumenta melhora Aumenta a irrigação. a irrigação. É então melhora a ereção, então melhora a disfunção erétil, ajuda e muito nas questões de ejaculação precoce, porque daí dentro do meu curso que se chama vigor masculino eu vou ensinar para os homens, por exemplo, a controlar e a fazer uma masturbação uhum. de preparo. Então ele vai fazer uma masturbação e é como se fosse assim. Ele vai se masturbar o homem quando ele vai ejacular, quando ele vai gozar. E essa também é uma diferença uhum. entre o homem e a mulher. Por que, que a mulher não sabe o que é orgasmo? Porque o homem, ele deixa um vestígio. Uhum. Ele está dando sinal. Ele, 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 ele tem o, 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 a ejaculação. A ejaculação é como se fosse um, um carimbo, um selo do Foi. orgasmo. A mulher não tem o carimbo. Será que eu gozei? Será que eu não gozei? Não saiu nada. Então, é mais complicado para a mulher entender, porque ela não, não deixa um, uhum. algo Sinais visual. visual. Sinais visuais. Então, o homem, quando ele vai... Se ele ejacular, ele vem, vem, no nível de excitação, excitação, excitação. Você sabe quando você vai ejacular. Uhum. Então, eu falo assim, numa régua de 0 a 10. Quando você sabe que você vai ejacular, você chegou num 7. Se chegar no 8, já era. Não tem como não voltar. Não vai voltar mais. Mas não se vai você chegar ali no 6,5, 7, aí você para, espera mais um pouquinho. Vai lá no é aquele oral. ponto de não retorno que eu falo. Então, você vai se estimulando até chegar na hora do não retorno. Chegou ali, tá quase, quase... Para, respira, come um amendoim, come uma jujuba, lê uma página de um livro, daqui a pouco você volta é. na masturbação. Ou vai lá na brincadeira com a coleguinha. Não, tô falando não, sozinho. O homem sozinho. Sim, tem que aprender. Que eu... Ah, sim, sozinho, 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 só na, na não, hora da masturbação. Treino. Não, eu já tava lá com. A Nex apressada. É. Olha, é apressada, <laughs> assim. Não sou. Tô falando treino. Assim, assim é treino, treino. Entendi, sozinho. sozinho. Vamos lá no sozinho. Vamos vamo voltar comigo vamo agora. amendoim. Vai, amendoim. Eu já tava estava lá Não. eu e a pessoa né já tô tá. na... sozinha tá. aqui já entendi voltei Obrigada. Cheguei no set, vou pro amendoim. Amendoim, amendoim. Isso. jujuba uhum. toma água. Isso. Por quê? Pra um aprender. Você vai começando a controlar. <laughs> Eu entendi o um picolé é. aí. Eu também. <laughs> que maravilha! Cada um chupa o que quer na vida dessa vez, Exatamente. <laughs> tem gente que gosta de azeitona, um. tem gente que gosta é, de picolé. Exato, tá é. tudo Isso. bem. É. E tá tudo bem. Vamos lá. Hum. Então o que acontece? Quando o homem ele tem ejaculação precoce ele não consegue segurar é então ele tem que treinar antes de ir para a relação porque na hora já Exato. foi. Então esses exercícios eles são exercícios de um simples treino e antes. te ajudam muito. Exato. Qual que é a diferença do treino da mulher e do homem? Eu falo a gente nessa hora sai na vantagem uhum. novamente é. que a gente podia estar treinando aqui até agora e você nunca ia saber. saber. O homem não porque é. se ele começa, começa a treinar, a treinar vai. vai aumentar a circulação sanguínea. Ereção. Então, eu falo, treina em casa, querido, treina sozinho, treina É, não do precisa baixo, ser tá agora, certo. não. Então, tem um banho, tudo um né? Banho. É. Com aqueles então, intervalos, sai, come o amendoim, e volta. volta. Então, para libido masculino, para baixa de testosterona, é indicado, você é psicólogo, você sabe disso, a, a prática da masturbação, uhum. mas sem o fim da, da ejaculação. ejaculação. E outro estímulo muito interessante. O que está que acontecendo muito com os homens hoje em dia? Eles estão ficando com é, é, um vício em pornografia muito, mas aumentou muito. Porque você tirou o celular aqui do bolso? Você é, tem já um consegue? Vídeo, você tem uma foto. Está tudo, tem tudo não sei muito o quê. perto. E aí o que, que acontece quando você vai para uma relação sexual com um ser humaninho? Não muda naquela velocidade. Não muda de personagem, não muda de posição, não é um clicou e já é outra Virou cena. cena. Então o que, que acontece? É, a pornografia, assim como todos os outros vícios, é um vício em Dopamina. Sim. Então, eu tô assistindo uma cena. Aí vai vindo aquele pico de dopamina. Dopamina, gente, é aquele negócio da emoção, do gostoso. Que vai da vai trazendo... do... Aí vem vindo. Aí você foi chegando perto, acabou a cena, você clicou num outro. Aí vem dopamina de novo. Aí você enjoou daquela, você clicou Bem de mais novo. Dopamina de novo. Quando você vai pra uma relação sexual com um ser humano. Real. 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 Não <laughs> muda no clique. Exatamente. Não, Não vai mudar. Então, aí vem a dopamina, na hora que você for mudar o clique, opa, não, é só nós dois aqui mesmo. Ou três, Vamos ou quantos vocês quiserem botar aí. na é, é. Mas é só aqueles dois que tinha ali planejado para hoje. E opa, e agora? Então, tá tendo muito problema de disfunção erétil hoje em dia e de ejaculação precoce por conta da pornografia excessiva. Com as mulheres também. Mas é porque nos homens é visível. Exatamente. A mulher, ela pode não estar tá excitada, aí ela vai lá de qualquer jeito, passa um gel lubrificante ali, e vai. E vai. Uhum. o homem não. não. Ele precisa ter uma ereção, não que eu concorde, eu, eu, eu sim, sou a pessoa nós que estamos falando mais de fisiologia. Não tão falando é. de fisiologia. fisiologia. Então, para mulher, a fisiologicamente, né, é mais fácil. O homem ele precisa de uma ereção para uma relação sexual aí. Para acontecer. Então, o que acontece é praticar a masturbação, tirar Tira, o estímulo tímulo. visual. Então, só de você tira o estímulo visual já e vai mais. pra masturbação sem o fim da ejaculação, cara, se fizer esse treino aí, já ajude muito. Tá Quantas vendo, né, gente? vezes. Quantas vezes Aumentou, aí? hein? Por dia por semana. <laughs> Aumentou <Pode>. a visualização <laughs> de Quantas vezes, pode? Pode fazer todos os dias aí, não tem nenhum problema. E assim, ó, pode se masturbar e vai fazer pelo menos quatro séries. Então você vai chegar ao quatro os, séries, quatro pra, séries, fazer séries uma. pra chegar ao orgasmo. Uhum. Não, você vai parar quatro no, vezes. parar é isso? quatro para vezes. Para. quatro vezes e, e aí. Na quinta na vez, na quinta, pode. você faz isso, um. Isso. É. E ainda tem o seguinte: as primeiras vezes você vai fazer um. Qual intervalo seco. de um minuto. Não. Não, é só o ponto de não retorno. Tá. De, não e precisa é, é perder a ereção, não, porque tá. a gente está treinando ereção, é não ereção. Não, chegar não chegar na Isso, na ejaculação. Que é para ele aprender a controlar o tempo de ereção uhum. dele. O tempo de ejaculação. Então pode manter a ereção. Deu aquela baixadinha, estímulo novamente. Novo. Então, primeiro, o primeiro estímulo é seco. Depois que ele aprendeu, aí a gente passa. Um gelzinho ali para poder ficar mais com uma penetração, ou vaginal, ou anal, ou é. oral. Mas a penetração ela tem que ser lubrificada. Aí, depois que fez com a lubrificação, a gente traz a parceria para dentro da masturbação. Aí pede para parceria fazer. Uhum. Ou o marido, namorado, ou a esposa, uhum. aí pede para fazer. Aí vai. E aí, só depois é que vai fazer. Então, assim, um prazo de um mês fazendo esses exercícios... Você melhora muito. já consegue melhorar e muito. Então, uma vez toda semana. Uma semana faz a seco, uma semana faz com gel lubrificante ou no banho, ali com sabonete, com shampoo, com que, que, que tiver, for. o condicionador, que tiver ali na hora. <laughs> aí, na terceira sim. semana, chama a parceria. E aí, na quarta semana, a gente libera a ejaculação na penetração. Mas aumenta e... Muito. Muito. Principalmente praticando os exercícios aí da ginástica, ginástica íntima da masculina. masculina. Porque aí ele tem o estímulo do controle da ejaculação e o estímulo do aumento da irrigação sanguínea. Inclusive para a ejaculação precoce também. Claro. Não e é aí, obviamente. Testosterona, não, né? não é. é só para isso. E né? outra, uma coisa muito importante da gente fala, fa, falar. Eu tô falando da parte física. Uhum. Não adianta eu cuidar do físico e não cuidar do emocional. Claro. Então, tem que ter oh. um controle de ansiedade, tem que dar aquela conversada, tem que botar Prestar que, atenção. essas emoções para fora. Por quê? Porque a ansiedade é um dos maiores causadores de ejaculação precoce. Com Sem certeza. Dúvida. Diria quase todas. Uhum. Se não são todas... Todas têm ansiedade. Acoplado. Acoplado. Hum. E, ansiedade, e aí o que, que acontece? Ele foi uma vez, aí ele teve ejaculação precoce, ou ele teve a, ele acha que é que a, ele a broxidão, vai. pronto, fiquei broxa para sempre. Aí da próxima vez, aí ele já vai com ansiedade. Aí o que, que acontece hoje em dia, que é muito comum? Ele vai lá e toma o um remedinho. Isso. Aí pronto. Para precaver. O cara nem foi para relação ainda e já, está e já tomou o remédio. Um menino novo, com 25, 30 anos de idade. E aí Menos vai criando até. uma Menos. dependência emocional Menos, do remédio. Aquilo. Só acho que vai funcionar assim. Se tiver emocional. o remédio. E não, a fisiologia do cara tá boa. Foi um, dois, três episódios só que aconteceu. Não, mas um mês. tem uma largada, grande. né? É. que ele já chega no tempo. As diferente. coisas estão muito mais rápidas hoje não. também, né, Cátia? antigamente a gente tinha aquele romantismo uhum. de tudo hoje eu nossa segurei na mão dela senti um calor diferente amanhã eu quero passar desse calor hoje as coisas estão assim hoje eu conheci já fiz e aí já vai aquela ansiedade cara eu tenho que chegar eu tenho que ser muito bom hoje que amanhã de repente vai ser amigo irmão né? o que for e aí tem que aí vai para a prática do remedinho e Falando nisso de que hoje está tudo muito mais rápido, é, eu não sei se você tem muito seguido o adolescente. Agora mas... mudou um muito. pouco, ah. começa a aumentar é. agora. Mas então, você deve ter bastante. Eu né? tenho, sabe por quê? Que legal. Por conta do TikTok. Uhum, é. E aí a gente vai vendo que cada idade tem uma rede social. Antigamente era todo mundo no YouTube, aí foi todo mundo para Face. Hoje em dia a galera tá no Insta, mas o jovem tá onde? No TikTok. No TikTok. No TikTok. Então eu tenho lá meu TikTok também. E aí outro dia eu estava no aeroporto, menino, veio um, um <laughs> enxame de adolescente, assim um cardume de adolescente. É. Como é que chama um monte de adolescentes juntas? Assim? É. Chegou um monte de adolescente. e eles são muito diferentes. Eles já vêm com o celular ligado, ligado no vídeo. Já. Não é. é assim, ó. Não dá tempo. Oi, faz uma selfie comigo Não. e tira o celular. Do... Não, eles já vêm com o, o vídeo aí que é assim, oi tia Cátia, porque aí eu criei o, o, não tique. é um personagem, mas eu criei a tia Kátia, uhum. porque pela pergunta, você sabe se é adolescente ou não, quando chega lá para mim no Cátia Responde, eles vêm assim, Kátia, eu queria saber por que, que quando eu sento, escorre uma coisa de dentro de mim depois que eu transo, eu falo então... Então. Só deu uma vez na vida, né? Que ele é, <laughs> Chama gravidade o nome disso. Daí, minha filha. Vai, problema é física. Sair, o problema entendeu? é estudar física. Entrou, ela vai sair. Exatamente. O que entra, entra, sai. O que entra, ou sai, sai. sai agora ou sai daqui nove meses. Mas sai, vai sai sai. Sai, de qualquer maneira, né? Vai, sair. Não sai. mais se você levanta, isso. se põe de pé, vai Aí, sair. Com gravidade. Newton já tinha explicado isso, isso aqui pra gente. Isso aqui, ó. Mesmo. Entendeu? É do mesmo jeito aí, mesmo modelo. Então, eu já sei que é pergunta de adolescente. Aí uhum. eu falei: pega na mão da tia Kátia. Tia Kátia vai te ajudar. E aí pegou que o tia bonitinho. Kátia. Uhum. E aí agora eles já mandam uma pergunta assim, Tia Kátia. Eu falei, adolescente. Adorei. Assim, adolescente, assim, assim. E aí eles chegaram, todos assim, eram uns 15 meninos. Uns uma, excursão. meninos uma excursão, gente. Uma excursão que tava indo para o mundo. Todo Tudo assim, chegando naquele enxamezinho. Eu falei, o que, que vocês estão fazendo aqui no aeroporto? Hoje era domingo à noite, eu tava indo para São Paulo, eu moro em Brasília. Eles, exatamente, a gente estava na tua fazenda. Todo mundo queimado de sol, uhum. falando, um protetor solar não trouxeram. A mãe mandou, mas vocês não Passaram, né? Uhum. Certeza disso. Falei, gente, mas que idade que vocês têm? Eles 14, os outros 15. Eu falei, vocês já enhanham? Aí teve uns dois ou três, <laughs> assim, ó. Uhum. Falei, então deixa eu falar. E as câmeras ligadas, a gente é. tem que ser rápido aqui. Eu falei, então, deixa eu falar um negócio pra vocês. Vocês se valorizem. Porque hoje em dia vocês ficam mandando nudes e tetas e rolas antes de conhecer a pessoa. Vocês é. param com isso. Vocês desenvolvem um diálogo aqui isso com a pessoa mesmo. antes. Aí eles, tá bom, tia Kátia, tá bom, tia Kátia. Mas é verdade. Porque é isso. Hoje em dia eles nem se conhecem e, e já, já tá, mandam em... um uma foto, não sei o quê. Então tá muito rápido, muito rápido. E isso faz muito mal para é. auto, a autoestima. E Muito mal para a A gente entra num, num, outro, num outro ponto. Porque aí eu converso com adolescente, mas eu converso com muitas mães. Muitas mães. Gente, qualquer... Aquela mãe que de repente que não, não teve não o conversou. diálogo, ela aprender para ela... Consegui reproduzir, não então, repetir o mesmo muitas erro. Muitas mães me mandam mensagem: faz um vídeo para adolescente, faz um vídeo para os meus filhos, faz um vídeo para a primeira vez. Aí eu vou lá e faço os vídeos. Eu vou fazer, você manda para ele. Então elas não têm coragem de conversar, mas falam. E aí o que, que eu sei e o que, que eu vejo, o que que eu vi dentro da minha casa e que a gente vê aí realmente é, do, do trabalho que a gente faz, quando a gente conversa com a criança. E O adolescente sobre sexualidade, não é que a gente está estimulando. Muitas vezes os pais acham que, ah, mas se conversar vai estimular. Amado, ele vai saber. Porque hoje com o celular na mão, o desenho que eles assistem, é umas pegações. Eu acho que ao contrário, quando... a gente falando e fazendo uma educação sexual, claro, legal, é, eles vão selecionar o que eles querem. Não é nem uma questão vão de saber... achar. saber o que querem. É estudo. Exat A gente já tem exatamente. estudo comprovando Isso que mesmo. quanto mais você converse, você esclarece mais tardiamente esse adolescente vai entrar na vida sexual, porque ele não tem o fator curiosidade exatamente. que o adolescente tem aqui. É. Ai, como é que você vou o virjão da turma? Ele tem autoestima. Ele tem conhecimento BV, próprio. Virgem. Exatamente. É. BV, BL, É. Né? É, isso mesmo. BVL. Eles saem é. inventando um monte é. de sigla. E a gente que lute pra entender o que, que eles estão falando. Porque... A gente que lute. A gente que Tenta lute. Ler o exato, <laughs> do adolescente. Não a, dá. a gente que lute. O vogal desapareceu é. do alfabeto aqui. Exatamente. <laughs> Exatamente. Cadê você? É quatro letras? É. Quatro é, é. consoantes. Isso. Quatro com Quando bota uma interrogação aqui, ajuda. <laughs> Quando nem vem, vem. <laughs> interrogação, é. pontos não sabem. Mas é uma geração que vem muito informatizada. Então, o recadinho para os pais é não se iludam achando que o seu filho não vai saber, não vai pesquisar. Ele hoje em dia ele não, nem pesquisa, ele pergunta a Alexa. Só me então pergunta. Responde. E a Alexa vai dar uma resposta assim, ó. Aleatório, aleatório, juntando aleatória juntando tudo que ela tem ali. E você não vai saber. Então é muito melhor quando os nossos filhos têm a segurança de confiar nos pais e perguntar e saber. E a criança vai perguntar: Ai, Kátia, quando é que eu converso com meu filho? Fica tranquilo. Ele vai te perguntar. Um dia ele vai estar tá brincando de carrinho no meio da sala, de boneca no meio da sala. E Meu filho, meu filho, o que vai fazer 25 anos, ele devia estar tá com uns três aninhos, e o outro estava bebezinho na cama, eu lembro dessa cena, minha mãe deitada na cama, a gente assistindo televisão. E aí, o de três aninhos aqui, quase quatro, falou assim: Mamãe, como é que faz neném? Minha mãe deu um pulo no teto. <laughs> Ficou e voltou. Aí deu um berra a criança que tava, o bebê, <laughs> começou a chorar. O que tava brincando de carrinho assustou, jogou o carrinho pra cima si. e rei, calma aqui, mãe. Aguenta aí. Falo, filho, é assim, ó. Tem o papai e tem a mamãe. O papai e a mamãe se gostam muito. Aí eles dormem juntos, no outro dia o neném tá na barriga da mamãe. Ah, tá. E voltou a isso brincar é de carrinho. Exatamente. Naturalmente. exatamente Pronto. Exatamente. Não precisei falar assim, meu filho, é o seguinte, tem isso. É. Uns... Testículos que são as gônadas masculinas Exatamente. e os ovários que são as, as go... A criança ia dar um bug aqui. Então, o que eu aprendi na vida como mãe e na prática, na experiência, estudando muito sobre o assunto, é: dê a resposta que a criança dá conta de escutar aquela hora. Mas nunca deixe sem resposta e nunca faz aquela cara de. Onde é que você ouviu essas coisas, menino? Você está muito novo. Não toca mais nesse Por assunto, porque é traumatizante. Porque nunca mais. Ele vai ter confiança de perguntar. A e esse assunto eu não posso conversar com o papai e a mamãe aqui, ó, porque a mamãe ficou brava comigo e eu ex não quero desagradar a mamãe. Exatamente. Porque nós temos necessidade de aprovação dos pais a vida inteira. Principalmente então na infância. Falar. Então eu não vou falar, porque o papai e a mamãe ficou brava. Mas ele vai perguntar. E aí ele vai perguntar na rua? ou hoje em dia para Alexa. Ah, <laughs> então, é. é melhor que ele pergunte para a gente, porque eles sempre vão ter confiança de conversar sobre qualquer coisa. E vai poder falar é de aqui, tudo. E cara de paisagem. Isso. Entendeu? Você só dá aquela respirada e fala, só um minutinho, filha, Aí você vira aqui para trás também. <laughs> e volta e volta. e aí depois você se tranca no banheiro e chora meu Deus o que, é que tá acontecendo ele cresceu com o meu filho? exatamente está crescendo mas da criança muito você rápido. segura na pose aqui assim, ó, e fala mas amor assim onde é que você escutou isso para mamãe saber? com um sorrisão aqui ó mas morrendo por dentro né, exatamente aqui. ai que lindo filho a saber e é isso, é naturalidade. Isso porque é um eles grande vão segredo. saber. Eles vão saber. De uma maneira legal ou não. Ou não. Então que a gente possa ser veículo para que essa maneira seja legal. Exatamente. Poligamia e monogamia. Hum. Porque assim, eu tô falando porque é, o bom da gente viver muito tempo é que a gente já viu de tudo, né? Uhum. É, a gente sempre. Fomos é meio... é muito tempo como se fôssemos idosos. Não, Somos não, jovens também. Assim, a gente já tem idade. mais de meio século. <laughs> eu, <risos> né? Já conseguiram? Então. Eu tô aí, vou bater 4-8 agora. É, é, não, mas eu tô, vou, tenho 10 a mais que você. Mentira. Vou fazer 58. É um. Maravilha. Então, assim. Gente, eu quero esse Botox <laughs> na. aqui. É, porra, fala a verdade. <laughs> porra, é, é ótimo. Não. Puxa cara, cara todinho que você. Fazer... <laughs> Porra, é é ótima genética. Coisa. Gente, genética. que genética abençoada. É, minha mãe com 86 tá com cara de quê? É. 60? 60. Ai, Estourando, a minha, a minha né? mãe Parece é a irmã mais, mais velha mesmo. É. A minha mãe também. Minha mãe é nordestina. Eu falo, o cabelo é dos alemães do meu pai. Mas o sangue dessas veias aqui é nordestino. Minha, é 80... é. é. minha mãe boa tem 87 boa. Minha mãe tem 87 anos. Bicho, nunca fez um botox. Eu falo, mãe... Eu fui fazer botox com 55. Que eu Primeira vez. 35. É, foi mesmo. Primeiro primeira né primeira branco vez da... branco da ruga e aí viver <laughs> tem isso eu já vi a moda da poligamia do amor livre da monogamia tudo é cíclico né Sim. Na, na humanidade e agora começa a voltar essa coisa de trisal de não sei que eu falo da minha experiência para mim não serve uhum. não estou dizendo que se serve uhum. para alguém que faça. Uhum. Mas isso você acha que é mais por uma moda ou por uma tendência é, da humanidade de ser mais plural? Eu acho que é uma questão de liberdade uhum. e autoconhecimento. Porque, Sim. vamos falar, por exemplo, dos homossexuais. Eles uhum. sempre existiram. Uhum. É sempre. só você pegar a história das sempre. guerras que você vai saber. Desde a que... Calígula e vamos que vamos. Só que. Não podia falar sobre isso com daí. Certeza. Então eu falava assim: Ah, hoje em dia tá na moda. Não, não é que está na moda. É que hoje em dia eles têm a liberdade de expressar, de de expressar mais um o assunto. Mostrar. É uhum. só isso. É só essa a diferença. Eu acho que hoje nós temos mais liberdade. Exatamente. Porém, com a liberdade, grandes responsabilidades. Aí, não é? Então, eu acho que é só isso. Hoje nós temos, por exemplo, eu, eu, eu tenho os meus primeiros filhos. Os, eu sei que eu tenho gerações bem distintas, né? Então os primeiros, quando via um, um primeiro beijo homossexual na televisão, os meninos assim, mamãe, o que, que é isso? Uhum. E é muito natural que para mim isso é a sexualidade de cada um. É, é cada um. É de cada um e ela tem que ser respeitada. Então para mim é muito natural, muito natural. Eu falei filho, são só dois rapazes que são casados e eles se amam e eles se gostam muito. Aí ele, tá bom. Tá bom. E voltou, voltou a, a brincar. brincar. Isso mesmo. Então, dentro da minha casa, Sempre ele foi sabe uma que são coisa duas não... pessoas que se gostam. Ponto. Entendeu? Já o pequenininho de agora, cara, ele tem 12 anos. Ele já nem não é nenhuma questão para ele. Já é muito comum. Ele é bem fluido. ele é fluído né, nisso. É fluído falar sobre o assunto. É verdade. Sabe? Então a gente tem nos filmes de heróis hoje em dia. Então é natural. E eu acho que é assim que a sexualidade ela tem que ser. Agora o que que eu não acho interessante? A banalização. A em banalização, tudo, né? tudo, né? eu não em acho tudo. interessante. Uhum. Ai, por exemplo, ai, não, porque a criança com 3 anos ou 4 anos de idade, quando ela crescer, ela vai escolher o que ela vai ser. Gente, ela nasceu com um pênis, ela nasceu do gênero masculino, ela nasceu com uma vagina, ela nasceu do gênero Gê feminino. Entendi. Então, quando ele crescer, crescer souber, ele opta, entender. ele faz a opção dele. Mas. Na infância, nasceu com pênis masculino. Nasceu com vagina feminino. É isso. Por quê? Porque nós precisamos de limites e de direcionamentos para uhum. seguir na nossa vida, sabe? Então, eu só acho que a gente tem que tomar cuidado é com isso de antecipar fases, né? Exatamente. É. Eles vão escolher. Respeitar as fases para tudo na vida. É só a gente respeitar dentro da nossa casa. Por que, que fala bem assim: ah, eu me assumi gay? Por que, que tem que se assumir? A gente não se assume hétero. É verdade. Eu nunca isso Você na minha mesmo tá indo. Eu sou hétera. Exatamente. nunca falei isso. Uhum. Por que, que tem que se assumir. Tem que ser respeitado. Gay? Tem que ser respeitado. Respeitar os acho... meus sentimentos. E não, eu acho uma judiação quando a pessoa é homossexual e fica naquele. No sofrimento. Dentro de casa. para falar com o pai. Meu pai não me aceita. Oi? ó oh, chega a me Isso dar um é negócio terrível. ruim aqui é assim terrível. chega a me dar um negócio como assim amor condicionado é. condicionado exatamente não não Ó, eu igual nem falar que vai me dando um negócio assim por dentro porque para mim é é muito é, é humano uhum. sabe então é, é é só esse cuidado se a gente amar as Pessoas e respeitar as pessoas, tá tudo limpo, né? Tá tudo certo. Um, Agora, um essa coisa escolhas. que eu tô falando da, da do trisal dessas coisas, porque quando eu atendia nos últimos cinco anos, eu acho que houve um aumento sim, muito houve. grande. Você sentiu isso sim, também? Sim. Eu fiz a celebração de um trisal. Eu acho assim que tem casais ou três, tem trio que realmente funciona, mas eu vi muita gente ter um que não tem não estava satisfeita estava é. engolindo o sapo aí, mas né? não queria perder e submetia e aí Aceitava, eu vi muito sofrimento né? muito então muito. assim eu acho que é, pode ser três quatro cinco ou dois sem sofrimento desde que, desde seja, que seja, seja o combinado combinado e funcional porque uma pessoa pode falar assim ah não então pra, por causa dele eu já vi mulheres falar isso uhum. que iam a, a a três. A três ou casas de swing. Né? Eu vou porque ele insiste ele tanto. É e aquilo é matando a pessoa é por dentro, quando sabe? Quando você agrada, o... eu tenho uma analogia que diz assim, todas as vezes que você diz sim para alguém, você está dizendo um não para você mesma. Então, é, muito, é como se a gente tivesse uma medalhinha no nosso peito, que se você diz sim para a vida, você está só dizendo não para você. Então, passa a aprender a dizer não para o outro e dizer sim para você mesma. Se coloca em primeiro lugar. Uhum. Isso acontece quando você coloca o outro em primeiro lugar. Isso é tão bonito, assim, você ensinar seletividade. Porque é muito difícil, por exemplo, com adolescente. Quando eu tratava adolescente, eu sempre falava: tudo é válido, desse for bom para você. Eu me lembro que eu peguei uma adolescente que ela fazia sexo. Eu falei, mas você lembra? Ela não. Que ela tinha bebida, tá tá, tal. Gente. Eu falei, nossa, você está cuspindo na sua, na sua satisfação. Você tá que os outros façam isso, ok? Você fazer contra você é muito grave. E Eu fui criando essa coisa da seletividade. Se for bom, você pode fazer o que você quiser, mas não ter história para contar. É a famosa ressaca, né? né? Uhum. Não, Se naquele lembrava. dia seguinte eu Fiz, mas me deu uma ressaca, então não foi bom. Não lembra. O que não é lembra. pior. Eu falo assim, ó. Eu falo, beba só até o ponto de você saber pra quem você tá dando. Exatamente. É isso. Exatamente. Não mais saber se é, é bom que ou tem, não. Se você... é? não Não lembrai, é eu anestésico. Pedir... O que o eu acho que a, que a Ana trouxe e a Kátia trouxe, eu trago uma, um conjunto para pras duas coisas. A preocupação de um tá machucado. E aí eu trago o que a. A Kátia trouxe no início o combinado lá do casamento, né? O que eu acho que me preocupa muito, e eu às vezes tenho visto isso ainda. A Bia deu uma parada, mas eu vejo é assim: certa para o casal, uhum. né? Ele vai, vamos trazer uma terceira pessoa para esquentar a nossa relação, e essa terceira pessoa ela vem também com as expectativas dela, Sim, mas com o certeza. combinado só ficou aqui entre os dois. E aí pode gerar aonde vem os problemas? Porque aqui foi um combinado, mas ficou no sigilo. E esse daqui quando vê que estava sendo só usado, aí é a hora que começa a dia as bombas no meu consultório. Hum. Entendeu? E aí eu entendo o que a Ana fala, que sempre alguém pode sair machucado, mas eu entendo o outro lado quando é o combinado. Então vamos sentar aqui os três e vamos combinar tudo bonitinho. A gente pode isso e você pode só oferecer isso. Tá bom para você? Não tá? Então nem aí começa, é né? nem começa. É exatamente sobre isso. Agora é muito difícil que você Poxa. tem que ter um pouco de é, maturidade, maturidade para entender isso. Pra poder que pouco, É difícil, É muito. Eu tô sendo muito generosa. muito né? generosa, porque assim, que com 40, 40 anos, eu acho que a gente já tem essa noção. Tem. Mas com 20, com 20. Não... Tem. não tem. Você não sabe nem o que é. quer direito ainda. Não. Você não sabe ainda o caminho. Né? Do arco-íris, você não Nossa. tem noção. Um porque esse combinado ouro... também tem isso. Tem que ter junto a maturidade, maturidade. para entender a comb... não, gente, o combo. Gente, vamos combinar. O combinado. A, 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 as rugas, elas têm que ter um benefício aí para gente. Tem. Tem. Não, não dava para ter só coisa ruim. Então, a maturidade, ela traz muito conhecimento. Por exemplo, eu tô com quase 50 anos e eu vejo que hoje eu tenho uma. uma... Paciência com certas coisas que antigamente eu estourava. Seria Impossível. Era, hoje em é, dia impossível. eu olho e falo, mas que bobagem brigar eu por isso. não vou pegar disso, por isso. Vamos lá. Mas não vamos. Então tá bom. E aí a gente segue. É a disposição para fazer a coisa ficar legal. Sabe? Uhum. Então a maturidade ela traz muito. Conhecimento aí pra gente. Ih, eu, cara, eu acho sensacional. Se tudo deu certo, né, Katia? Ah, Porque então eu tem dei gente certo. Eu com... oh, fiquei feliz. Deu aqui agora. certíssimo. <laughs> mas eu tô <laughs> dizendo Dá certo. Dá-lhe terapia. Não, né, eu tô dizendo certo como ser humano. Sim. É. Porque às vezes você pega uma pessoa de 60 anos, 70 anos, e ela tá imaturíssima. Diz bem assim, ó. Eu sou assim, eu nasci eu sou assim, assim eu de Gabriel. Eu nasci dá, assim, eu cresci não. assim, você sempre assim. Mas então, mas você assim não agrada os outros, é um problema dos outros não. Peraí, aí, gente. Entendeu o que pode eu tô falando? Tem gente que é assim. Essa Sim. altura da minha vida eu não muda mais. Como não muda mais? Essa altura da vida você já devia ter mudado, tem mudado. muitas vezes, é. né? E então, estar tem disposto isso. à mudança, porque o ser humano, Darwin já falava para gente, isso né? É. O que mais sobrevive é aquele que mais se adapta. Exatamente. E aí quando a gente fala fala dos elementos sim a gente tem que ter o fogo o fogo que vai o fogo que avança mas é a água que habita dentro da gente que faz que a gente um se moldar é. a todos exatamente. os espaços exatamente e e traz foi... a, a flexibilidade a fluidez isso é. é então assim é eu não sou contra mas eu vi muita gente sair muito machucada. Muito, dessas é. Tem muita maturidade. Tem que, tem. que ter muita maturidade. E você, quando é novo, você não tem e maturidade. Não tem, você não tem. Cara, você vive... faz por uma. Não sei, porque a é um movimento. Curiosidade. Curiosidade, Está todo mundo fazendo, aí você vai fazer também, é. para ter uma opinião, ok. Mas vi muita gente sofrer é. com faz isso. Faz com consciência, né? É. Seja inteligente. E terapia, né, gente? <laughs> já tá, não adianta, tá, não. Não adianta não querer viver nesse mundo sem terapia, não. É difícil. <laughs> Bru, bota pra gente o pipinho. Olha, a gente hum. chegou aqui no momento hum. que é um momento um bate-e-volta. Tá tá o pipinho é esse cérebrozinho aí feliz sempre ouvindo muita coisa boa ele a partir de hoje vai ouvir Kátia ele vai que ele vai gostar, gostar. obrigado é. eu acho que ele vai entrar até na puberdade vai é, ele tá vai muito adiantar novinho, isso ele vai adiantar é. Tô sentindo que ele vai se masturbar mais inclusive é. inclusive vai que... é parar para comer um amendoim eu acho amendoim? eu acho eu, por favor nós vamos favor. colaborar com é. ele amendoim não vai te faltar a gente te ah. Fala uma palavra que vier na cabeça e você volta. Se não vier nada, passa. É o menor problema. Tá. Um amor. Família. Um tabu desafiador. Sexo. Prazer. Orgasmos. <laughs> ah, <laughs> Múltiplo. múltiplos de preferência. <laughs> Se você tivesse o um superpoder, qual seria e por quê? O... Pai, essa é boa. De vez em quando eu converso sobre isso daí com os meus filhos, né? Uhum. A gente tá cheio de herói. É, porque você é. falou do homem de ferro. Então foi o homem de ferro. A, a, de ferro a gente fez questão vida. de botar ele atrás é, ele de você. Ficou. Eu né? Fazendo a sua de... segurança. Exato. Por favor, favor. tirar ah. a armadura, o que é que sobra <laughs> Milionário, playboy, <risos> inteligente. <risos> e filantropo. <laughs> gente, é. exatamente. É a exatamente. só tem que baixar um pouquinho, eu vou Mas isso você. Que você não acha que de... você não consiga <laughs> controlar. Se eu tivesse um superpoder, qual seria? Hum, já sei. Hum. Tirar a maldade do coração do ser humano. Nossa, perfeito. Muito bom. Perfeito. Eu acho que sem maldade, ai, nós já estariamos. Olha, até RP. A gente Mas estaria é muito mais evoluído. Sabe? E a gente se respeitaria muito é. mais, né? Perfeito. Uma saudade. Meu pai. Ah. <coughs> Meu pai. Meu pai se foi no 11 de setembro. Jura? Dia Jura. 11 de setembro. Tá? <laughs> 11 de setembro. Na verdade, ele se foi no dia 10 de setembro. E aí eu lembro do dia 11 que a gente tinha que fazer todas as funções que se faz, que faz após o. No... No... E o mundo um tava parado. Tipo, eu não consegui enterrar ah, a pessoa. Foi literalmente no 11 de setembro de 2000 e. 2000 e esse dormiu aí que do... é, eu não sei Que eu também era era não 2000. lembro. 2001. 2001. 2001. 2001. Eu sou péssima cuidada, mas foi Não, no mas 11 isso foi histórico, setembro, né? né? 2001. Uhum. E é. a gente. A gente é lá e vai para banco, e vai para advogado e o sistema todo travado. E aí a gente entrou no banco e aí fecharam as portas e trancaram a gente do, dentro do, do, do banco. Deus. E o, o segurança, carma na mão. E eu falei, gente, eu só quero enterrar meu pai aqui. Só tá acontecendo. Isso. Então, hoje você setembro. Então, meu pai, meu pai é uma pessoa muito emblemática, muito significativa na minha vida, e né? Representativo para que você é hoje, né? Muito. É. Como eu falei, meu pai militar, dentro da igreja católica, foi um desafio muito grande eu desagradar o meu pai para falar de sexualidade. E eu sempre fui boa aluna porque eu sabia que todas as vezes que eu trazia um 10 para dentro de casa, ele. eu agradava o meu pai. Então eu sempre tive essa necessidade de agradá-lo. E meu pai queria ele era do. a ah, desculpa, gente. Não, meu amor, pai era eu sou do linda. funcionalismo público. Tá aqui. É, bra... Deixa aqui. <laughs> Brasília é isso. Ou você é autônomo, ou você vai ser servidor público. Isso. E meu pai militar depois virou servidor público. Então ele defendia muito. E eu não conseguia me encaixar nessa caixinha do todo dia a mesma coisa, todo dia a mesma coisa. Não dava pra mim. Então, quando eu comecei a trabalhar com sexualidade, eu falo assim pra minha mãe: eu falei, gente, os ossos do meu pai devem estar revirando no caixão, mãe. <risos> <risos> Se ele tivesse vivo, ele morria aqui, hein? É. <laughs> Mas hoje em dia, fazendo o trabalho que eu faço, e aí foi muito trabalho de aceitação, muita terapia. Para poder aceitar que o trabalho que eu faço é um trabalho que ajuda muito as pessoas. É, é um salvo trabalho família. de educação. Salvo é um trabalho de salvo educação. relacionamentos, salvo mulheres, salvo, a salvo saúde. homens, salvo crianças. Verdade. Gente, é um trabalho muito lindo o trabalho eu que sim. eu faço. Então, hoje, eu, eu lembro que assim, eu queria ter escutado meu pai dizer que orgulho eu tenho de você. Mas hoje eu tenho certeza que ele, que ele lá onde ele está, ele tem orgulho de ter Eu estava falando sim. antes da gente começar: você faz uma coisa que é, é o papel da educação. Sim. Você educa é. Sim. É, crianças, adolescentes, adultos, adultos. É, pessoas mais velhas. É lindo isso. Você Obrigada. faz uma revolução. É. Você Hoje eu sei evolução, disso. Mas é verdade, é Hoje verdade, então tem certeza. E é por isso que eu não paro e é por isso que eu não me calo. Uhum. Sabe? É por isso que eu continuo, porque eu sei que eu abro portas para muita é gente. É verdade. Isso é verdade. Inspira legal. muita gente também, né? Porque a gente tem que inspirar, inspirar pessoas que virão pessoas. e seguirão, é. né? As portas. Fazer história, né? Fazer Eu história. não vim aqui a passeio, amada. Ninguém, A pessoa né? que nasceu com o cabelo dessa cor, ah, ela não nasceu <laughs> para passar em branco. Ah, não nasceu. Já veio fogo, fogo. no já, cabelo. Já veio fogo, fogo no cabelo. No cabelo. Aí, né? Demorou eu aceitar. Demorou, mas... né? Um livro. Um livro. Hum segredos da mente milionária de tirar segredos da mente milionária gosto uhum. muito porque eu acho que é muito sobre tudo na nossa vida, é sobre mentalidade. Crenças erradas Crenças ou Crenças, Aquilo que você acredita. Uhum. Então, se acreditar que o dinheiro é mal ele é mal. Se acreditar que ele é bom, ele é bom. Uhum. Eu lembro que meu pai falava assim: ai, dinheiro não dá em árvore. Eu falava, dá sim, é papel, papel vem da madeira, madeira vem da árvore, então. Tá Agora é sem desafio, não. Às vezes eu cheguei é. com uma, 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 a minha bolsa para fazer um chá de lingerie e botei assim no chão, falei assim: não, não bota no chão, não, senão o dinheiro vai embora. Eu falei, o seu meu querido, o meu brota da terra. <laughs> então, é tudo sobre... É, é, sobre é tudo sobre a maneira serve que eu pra penso. Tudo. Entendi. Serve para sexualidade, serve para dinheiro, serve para comportamento, serve para abundância, serve para escassez, serve para qualquer pra saúde, coisa. A sua tudo. mente é leva você para lugares maravilhosos. Então, é. esse livro, quando Ou para infernos li, inacreditáveis. Inacreditáveis, uhum. que só existem dentro da sua própria Exatamente. cabeça. Então, esse livro ele mexeu muito comigo. Perfeito propósito de vida ajudar as pessoas sendo feliz fazer as pessoas rirem como eu falei, eu tenho uma peça de teatro, o momento que eu sou mais feliz é quando ela roda, eu, o... roda o Brasil todo. Olha só temos que ver. É. É, quando eu vi a São Paulo pro Rio. Não, se tiver eu em São Paulo também. A gente em tá São bem. Paulo também Dá para ir, dá é. para organizar, mas não, se tiver pode no, no Rio com eu vou... certeza. Esse ano eu tô fechando temporada agora, eu faço Recife e São Luís agora dia 8 e dia 9 de dezembro, e aí eu vou abrir a agenda para ano que vem, assim que eu tiver esse calendário aí eu falo para vocês. Pra gente. por favor. Então, para mim gente. eu tenho alma de artista. Né? Uhum. É, então, aquilo que você mais ama fazer. Poucas pessoas nessa vida têm a felicidade de descobrir aquilo que elas fazem. E eu amo o que eu que faço. Que nasceram para fazer. O que nasceram pra fazer. Elas passam a vida inteira procurando. procurando. E às vezes é tão simples, né? Então eu amo. Estar no palco e ver as pessoas rindo, se divertindo. E aí eu conto as verdades e vejo um cutucando o é outro aqui isso assim, mesmo. Eu falo assim. Opa, é tá isso, acontecendo é aí, isso, hein? É Acabei é de é falar e... Ó, oh, bingo, hein? É, se entregou, jeito. se entregou. Então, quando as pessoas riem, quando as pessoas são felizes e eu sou capaz de proporcionar esse riso e essa felicidade, Você acho que é por é isso veículo, que o humor né? faz muito parte de mim. Eu sou muito feliz. Perfeito, perfeito. Uma música... My Way, My Way, maravilhosa. é a música da minha vida, né? Frank Sinatra, não, não, não. ele tem uma cadência que ele começa mais devagar e ele a vai cadência indo. da vida, né? Para mim, eu já falei para os meus filhos, falei quando eu morrer que o caixão estiver descendo, <laughs> vocês vão Way. botar My Way aqui do Frank Sinatra, porque ele fala, né? Ele fala assim, eh, Regrets I Had a Feel, então eu tive alguns arrependimentos, mas não tão bons assim ou que valham a pena eu ficar falando sobre eles. Passei por muitas coisas na minha vida. Aí tem uma frase que me representa muito, que fala assim, eu sei que você sabe que em alguns momentos eu dei um passo maior do que a perna, mas ainda assim, eu não me abati diante da vida, né? Eu não sou, ele fala, a, a, what is a man if not himself? Então, eu boto pra mulher, né? O que é uma mulher se ela não tem ela mesma? Eu não vou dizer as palavras de alguém que se ajoelha diante da vida, mas eu mostrei para a vida que eu fiz do meu jeito." É lindo, e Se não, teve é lindo. alguém que fez do meu jeito. Foi, fui eu. Foi eu. Tá, fazendo. tá fazendo, Estou fazendo. Está fazendo. tá ficando cada vez melhor. My way. É. É. Melhor ainda está por vir Você sabe que outro dia uma amiga minha ela falou isso. E eu achei, uma amiga não, uma pessoa conversando comigo na rua, eu achei muito interessante. Ela falou bem assim: olha, eu enxergo a vida como uma bateria do celular. É 100%. Eu estou com 42 anos de idade, eu só carreguei 42%. Eu falei. Cara, que sensacional. É é. Que sensacional essa analogia. Eu peguei para mim essa analogia. É. Falei, eu tô aí, ó. 48, ainda não cheguei nem na metade do carregamento. Quando eu tiver com 60, imagina o um espetáculo que eu não, não vou Não vai? Ser. Ainda vai ter 40 vai, de vai ter... bateria, é mano. 40% pra carregar. É. vai dando download na tua mente? Maravilha. 40 de bateria vai durar mais. Muita é. coisa. <risos> <risos> vai tirando. Eu presta. adorei essa perfeito, analogia. Perfeito. Tem um menino que roda o mundo inteiro, ele é muito famoso. No, no, no Instagram, tem mil projetos. Ele usa uma camiseta preta todos os dias, e todos os dias ele vai tirando tirando um pauzinho da bateria. Ah, é assim. porque eu tô acrescentando pauzinhos na minha bateria, eu tô loading, é, exatamente. Eu vou loading até ficar velhinha. É muito interessante. Aí, quando eu tiver velhinha, hum. puff, eu descarrego e vou para lá. Mas aí ah. não é a gente mais, né? É. Não é a gente que vai determinar. Eu sempre digo que eu tô pronta para quando eu, eu for chamada. Terma. Enquanto eu estiver fazendo aquilo que eu nasci para fazer, é, com amor, com dedicação, com tesão, com paixão. paixão. Porque a gente não tem só tesão para sexo, é tesão para viver, para vida. tá limpo. É isso. Agora, se, se, se eu paro e não dou vazão, a esse fogo, a esse tesão de vida. Aí, querida. É pra na hora que me chamaram, eu vou falar: putz, mais um pouquinho, porque eu Aguentar perdi aí um tempo. Não um, deu ali, ó. Exatamente. <laughs> é, felicidade. Felicidade. E felicidade é fazer aquilo que a gente ama. E eu sou muito feliz porque eu faço aquilo que eu amo. E eu tenho uma família abençoada. Então eu tenho dois valores muito importantes na minha vida: o meu trabalho, porque eu amo o que eu faço. Uhum. O meu trabalho me traz dinheiro. Uhum. Dinheiro para mim significa segurança, uhum. porque eu sou uma pessoa que já passei por escassez muito grande. Eu sei o que é você não ter o dinheiro de comprar o leite nem a água do filho nem pagar a luz sabe eu de ter sei. que se esconder embaixo da mesa porque eu não tinha o dinheiro de pagar a conta d'água. eu sei o que, que é isso uhum. então o dinheiro para mim significa segurança e recompensa cara é bacana eu poder viajar de executivo uhum. para ficar num hotel top fazer fruto uma massagem fruto do seu top, trabalho do meu porque, trabalho porque assim o dinheiro que não vem fruto do que a gente nasceu para para fazer, né, do nosso ofício, do nosso sentido de vida, é ele escorre, escorre. Sai rápido. O que vem do flow da vida, é. do que a gente nasceu, ele ele fica e família, então eu acho que o meu trabalho que eu amo e a minha família, se isso estiver bem, todo o resto a gente vai ajeitar. São as duas pernas, são as duas perninhas do ser né? humano. Eu, para mim, são as, duas, as minhas duas é, perninhas. Né? E lá em cima, o cara puxando a gente para cima, é, mantendo, mantendo a gente, né? A fé é fundamental. Uma frase que te define ou uma frase que você gosta? Quem transa bem não enche o saco de ninguém. <risos> <risos> Perfeito. <risos> Perfeito, perfeito. Minha querida, queria te dar o livro Ai, Felicidade, que, que justamente quando você falou fazer os outros felizes, né, fazer o que você gosta fazendo os outros felizes. Felicidade é isso. isso. É literalmente isso. É, é, é como o que você nasceu para ser, ser isso e isso somar na vida das pessoas. Maravilha. Não eu, basta eu, eu... só fazer pra gente. Não. Isso tem que ter um fator de somar algo no outro. É sobre isso. É sobre isso. É, seria muito egoísta da nossa parte fazer só pra gente. Então quando você. Sem sentido. E, e assim, a gente que vem do universo do digital tem uma moda aí também que fala assim: ah, mas você precisa fazer para impactar a vida de milhões de pessoas. Eu falo, mano, fica na sua. Porque tem gente, alguns que nasceram para impactar milhões de pessoas e outra para com essa frescura? Porque quando tu nasceu nem Instagram tinha, nem, <laughs> nem, nem tinha YouTube. Tu ia impactar milhões de pessoas uhum. como? Pra parar com isso? Que você modinha que apareceu aqui é. agora? Tu ia escrever carta para todo mundo para mandar pelo navio? a ah. Mal chegou e já quer ir na janela impactar na executiva. De pessoas? Não. Então assim, tem gente que nasceu para milhões, tem gente que nasceu para centenas, tem gente que nasceu para dezenas, mas a maioria das pessoas só precisava dar conta da própria vida e ainda faz merda. Concordo. Então cuida da sua. Você cuidou da sua? Vai aumentando a responsabilidade. É assim que eu vejo. É assim e que é eu acredito. assim mesmo. Eu acho assim. Quem transa bem não chateia. Quem é feliz não perturba os outros. E o mundo seria muito melhor, né? Muito melhor, muito mais fácil. Meu amor, primeiro agradecer obrigada, a sua presença. Eu gente. amei. Vai ter repeteco. Okay, Eu acho melhor obrigada, a gente fazer Lê. um podcast você, quando irmão. for na peça dela. É. Olha, já tô aqui. Na oh. peça a gente faz um, um podcast, podcast ali. Ao vivo com a plateia. Isso. Nossa, que que maravilhoso, então, gente. A gente fica lá só, Vamos perguntas. nos organizar, organizar para isso? Organizando direitinho. Organiza, Tudo se resolve. Tudo direitinho. Exatamente. Porque eu acho legal essa interação com o público, é. essa coisa né, das pessoas. Maravilha. É muito legal. Queria que você olhasse para essa câmera e desse todos os seus recados. Eu não vou ter direito à minha pergunta no final? Você Pode. deixa todo mundo fazer pergunta. Não é, não é verdade. Você está achando que eu não assisto? Não é verdade. Não, eu Mas assisto. você tem direito. Gente, você não, tem eu direito. Lá. Eu, eu ainda gente. O Cadê a Michelle? Cadê Michelle? Cadê a Michelle? Chama lá. Que gente... vai, porque eu quero ver se você tem direito a outra coisa. É... Não, repente, Não tem direito, pode fazer. Dificante. Vai. Vai pode... <laughs> Faz de repente um outra coisa. Vai vir aí. <laughs> vamos lá, vamos lá. Eu tenho uma pergunta para fazer, fazer. Pode fazer, meu que amor. A gente estava conversando antes, Isso. né? Que a gente estava falando de super heróis aqui. E aí eu queria saber, é, porque aí a gente falou do Homem de Próximo. Ferro, falou das tendências narcisistas. A mug. Eu não, sei quem é eu não sei quem é a É, Eu não sei quem é a Mangue, mas eu quero a Mangue. Minha a linguagem Muggi. de amor é presente. Mangue, é a nossa caneca. Nossa oficial. canequinha. Chama a Mangue. Ah, é Michele, Chama a cadê o minha Mangue, Michele? É <laughs> Que que que... Não. Não, a é mogue. Não, vai gente presentear <laughs> ela. Com uma, claro. caneta, com uma caneca. Olha, eu já marquei que a gente vai fazer um podcast na peça de teatro dela, mas depois você vê isso. Que Michelle, nós estamos com você... o programa ainda no ar. Tá no ar é. ainda, Michelle. Assim, <laughs> faça a é sua pergunta. Faça a então, sua amor. pergunta, aí, meu amor. O narcisista do Homem de Ferro, que a gente adora. Eu adoro, é o meu principal. E aí eu queria saber só o seguinte aqui: será que tem um tendências? Por que, que a gente defende os psicopatas, por exemplo, o Dexter? seriado, da, a gente fica torcendo para ele não se dar mal, porque tem um senso de justiça ali. Será que eu sou meio psicopata? Não. <laughs> não, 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 não. Não. Olha, existe primeiro, existe dentro da, da nossa sociedade uma celebração a um tipo de comportamento, principalmente masculino, tá? Então, o narcisista, não sei se você lembra de uma novela chamada O Dono do Mundo, que Antônio Fagundes fazia, é, um papel que ele, ele... Primeira vez que ele começou um personagem principal, ele era um psicopata, ele vivia sempre de preto, com terno muito bem cortado. Ali a estética do herói começou a mudar, do, do galã começou a mudar. Então, a gente vive numa sociedade que se valoriza, assim, o cara ser poderoso, o cara ser acolhedor, ser extraordinário, produtivo, como se isso fosse uma coisa, tipo assim... Que é, passa o, o tamanho do talento e do poder dele. Então, existe um narcisismo que é estimulado. Uhum. Aquele cara que é poderoso, que tem o carro, que ostenta. A gente associa muito isso a, tipo assim, vai cuidar de mim. Às vezes, não vai cuidar, vai fazer uhum. você sofrer profundamente. Né? E tem uma outra coisa, por que, que a gente torce para o Dexter? Uhum. Porque a ficção nesse mesmo sentido de tornar o narcisista ou o psicopata humanizado muito humanizado faz com que a gente crie ficções que a gente não aceita que ele é tão mal assim. Que uhum. o Dexter, É Um serial killer, é. ponto. Aí, o que, que um grande roteirista faz para humanizar? Ah, mas ele mata por justiça uhum. e não é. Na realidade, aquilo é ficção. Um psicopata real não existe isso. É que nem um terrorista, você fica, não, mas ele está lutando por uma causa. Não. É. Nenhuma causa justifica você degolar alguém, você estuprar alguém. É. Então, assim, Tortura. a gente vive num, numa sociedade que os, os valores estão muito fluidos porque existe toda uma ficção para humanizar certas coisas que não são do ser humano então isso confunde a gente realmente confunde a gente como você fala assim ah mas ele estuprou mas ele foi estuprado não gente, justifica não porque se a gente fosse toda pessoa estuprada a mulher estuprada virasse mas uma estupradora a gente não tinha mais ninguém que não, não fosse estuprado né que nem aquela coisa olho por olho se fosse olho por olho ninguém matia olho estava todo mundo sério <laughs> <certo>, estava né? <laughs> todo mundo sério então infelizmente existe uma embalagem é, meio de glamorização de, de determinadas personalidades, mas que é ficção. Então tá, então. Então fica, fica é. tranquila. Fica, fica. Você. Posso continuar gostando do homem pode? de Ai, tá. obrigada. Pode, pode mas continuar. eu vou te dizer uma coisa. Se um dia ele aparecer, ah. o ator principal certamente não é aquilo. Não. Ah, com certeza. Isso então é tá verdade. liberado. Você pode dar uns beijos nele, você pode pegar, é. Combina com não teu marido. marido. Então, Tem então, que pô, ser nada. <laughs> é ruim, marido. Não. É igual acho o na acho 50 como... tons de cinzas que eu falei. Ele com certeza não é aquele não que que é. faça isso. Que bilionário. A gente que é empresário, que todo dia tem que tomar Correr, uma decisão que que difícil. tomar uma decisão difícil. Corre. Imagina, vai conseguir. Vai. A não, o corre rápido. Era que nem o 007, se lembra? 007. O cara sete. fazia, é. fumava, trepava, fumava, fumava tudo matava, matava. papapá. Solucionava o casos. Ele tinha um fôlego todos, pra tudo, né? Pra tudo. É, fumando pra caramba. <laughs> é ficção. E na ficção a gente não quer ver certas coisas. A, a gente... gente não quer se limitar. Acho que essa é a vantagem da nossa mente, que dentro da nossa mente Mas nada Deus é limitado. Exatamente. Mas solta a imaginação. que seremos de nós se não for o poder que a gente tiver de sonhar e correr atrás dos nossos sonhos certeza. Então não se preocupa. Mas quando a gente vai se relacionar com um ser humaninho, como humaninho, você falou, a gente tem que lembrar o que é ser humano. É verdade. Né? Ai, muito obrigada. <laughs> obrigada, obrigada, muito, obrigado, você, muito obrigada. Meu amor. Agora seus recados ah, aqui nessa câmera, o que você quiser. Meus recados, pessoal. Me seguir aí nas redes sociais para vocês rirem aprenderem, se divertirem, dar aquela enhanhada de responsa. Kátia Damasceno aí, tem TikTok, tem Instagram, tem YouTube, tem o que vocês quiserem. E os meus livros aí, como a gente falou, né? O Bem Resolvida, o Senta, Suga Esfrega. E escrevi um agora sobre libido também. E quem quiser aprender mais sobre a ginástica íntima feminina e masculina... Também. É só me acompanhar que eu tô sempre falando do meu curso de pompoarismo feminino e do curso de pompoarismo masculino aí para ajudar Ouviu, né? a galera como um todo. Ouviu, né? Você viu. Você... Ah, a sua peça. A minha peça, Olha. o que pode dar errado na cama. Então, assim, pra saber de tudo é só entrar no Instagram, aí clica lá na biozinho que abre lá. Geralmente manda pro YouTube, manda pro livro, manda pra peça. Então é só você clicar o que você quer lá palestras. Na bio. Faço muita Palestra empresarial como sou empresário empreendedora e há 20 anos para o universo feminino eu sou uma caixinha de surpresas aí. e muito mais que pode vir por aí muito mais. <laughs> vamos deixar em aberto deixar. queridos a gente está finalizando mais um episódio do Pode Pipo e hoje foi com essa maravilhosa Cátia Damasceno que eu já acompanhava mas eu posso dizer ao vivo é muito, muito melhor. melhor. É X a décima potência. Se você não conhece, acho bom conhecer, porque não dá para viver sem conhecer essa mulher, o trabalho dela de educação sexual, de tudo. Você vai adorar. E lembre-se: como ela é uma caixinha de surpresa, na vai vir muito mais coisa por aí. E para vocês que estão chegando agora, se inscreve no nosso canal, aciona o sininho para receber todas as novidades em primeira mão. E não se esqueça, aqui na comunidade Pod People, a gente quer formar seres humanos sustentáveis. Isso só com conhecimento, autoconhecimento, muito amor e muita felicidade para todo mundo. E Muito sexo. obrigada. E sexo <laughs> do bom! Do bom. E sexo do bom. Tá bom? Muito obrigada e até o próximo episódio do Pod People. Tchau, tchau!